Bem, boa tarde a todos. Vamos então dar início a esse evento, Jornada sobre o Meister de Goethe e a Filosofia. Temos aqui duas mesas previstas para hoje, né? E vai funcionar da seguinte maneira. Vamos ter as primeiras três apresentações, né? Minha, da Flávia e da Nina. A gente mudou um pouco a ordem que está no cartaz, tendo em vista também o assunto, né? E eu então, né? E depois, e aí a gente abre para as perguntas, né? E depois a gente faz uma segunda rodada dessa primeira mesa com o Reginaldo e o Renato. Bem, o que eu queria dizer antes de apresentar algumas considerações sobre esse romance do Goethe e a relação que ele tem com a filosofia, eu queria informar que a ideia desse evento se relaciona a um trabalho, né, que estamos fazendo, né, os orientandos e eu, né, em torno desse romance, né? Na verdade, estamos pensando em fazer um livro. Vamos ver se vamos conseguir fazer isso, né? E de modo que cada um que vai aqui falar, no fundo, já escreveu, enfim, alguma coisa, já traduziu, né? Porque nós vamos hoje aqui tratar do próprio romance, de interpretações, né? Mas também da interpretação de pensadores, né? Como Hegel, o romântico Friedrich Schlegel, Lukács, um outro autor menos conhecido, Körner, né? E também o Novalis, né? Então, só para informar que a articulação dessa mesa, né? Ela tem algo assim caseiro, né? Tem algo de caseiro, né? E é justamente um trabalho de formação, como nós vamos ainda tratar bastante desse aspecto. Não só o nosso assunto, né? É a Bildung, né? Como a gente pensou essa jornada de hoje como também um processo de formação, né? Em que estão presentes aí pós-graduandos, graduandos e, no meu caso, o professor, né? Então, é basicamente isso. Eu passo então agora para algumas considerações sobre a relação entre o romance de Goethe, Os Anos de Aprendizado de Wilhelm Meister, e a filosofia, a posição desse romance na filosofia. A obra de Goethe apresenta, na forma de romance, uma questão filosófica central que anima o idealismo alemão e o romantismo, e isso no âmbito de uma recepção do legado da filosofia kantiana, em particular da terceira crítica. O conhecido fragmento 216 da revista Ateneu, que coloca o romance sobre o Meister ao lado da doutrina da ciência de Fichte e da Revolução Francesa, como sendo as maiores tendências da época, é instrutivo para situar o assunto do romance de Goethe, pois, efetivamente, Goethe procura, consciente ou inconscientemente, refletir sobre a possibilidade da ação humana a partir dos ideais da Revolução Francesa e, ao mesmo tempo, no horizonte do princípio da subjetividade encampado com muita energia pela filosofia de Fichte, no ambiente pós-kantiano. O termo tendência é importante, pois no Meister coloca-se uma perspectiva que surgiu naquele momento, mas que não se apresentou imediatamente em toda a sua abrangência possível. A ideia da formação humana é justamente uma tendência, sendo que permanece ainda hoje, em maior ou menor grau, uma tarefa para os homens, ou o ser humano em geral. No centro do romance está colocada a questão de como o ser humano pode efetivar-se no mundo. Mundo esse que, a partir da Revolução Francesa, na leitura de Lukács, apresenta o seguinte dilema. Em que medida é possível realizar
tanto a individualidade quanto a sociabilidade no momento em que são abolidas as diferenças de classe entre os homens e o ser humano é tomado como universal concreto? Essas questões são debatidas na correspondência de Goethe e Schiller, entre 1794 e 97, justamente a época em que esse romance foi elaborado. Pois Schiller interpreta o Meister mediante categorias da terceira crítica de Kant. Por exemplo, quando afirma que a atividade de Meister possui uma conformidade a fins sem um fim determinado, e que o Meister realiza o princípio do idealismo, a saber, que a ideia, a formação plena ou a maestria se coloca na contingência, mas ao mesmo tempo não pode realizar-se nela, justamente devido ao seu caráter ideal e infinito. Não só a maestria, como também o conceito de anos de aprendizado, né? Pode-se dizer que Goethe, inspirado ou conduzido por Schiller, transpõe o jogo das faculdades da mente, presente na terceira crítica, para uma dimensão de vida e objetivação do ser humano na existência como um todo. Vamos ver se ao longo dessa jornada de hoje a gente pode voltar a esse papel de Schiller no romance, né? Bem como também o Lukács, que eu mencionei aqui brevemente, né? Na verdade, nessa minha primeira apresentação, estou fazendo aqui um certo panorama, né, das questões filosóficas, né? Tanto autores como Friedrich Schlegel e Hegel seguem, grosso modo, em suas interpretações, essa mesma linha inaugurada por Schiller e que possui fortes vínculos com a proposta da educação estética da humanidade. Também cabe mencionar aqui o Körner, autor sobre o qual o Reginaldo vai falar. Em conversa sobre a poesia, Schlegel nos diz que o romance tem duas partes, uma ligada ao teatro e outra à vida. Em termos mais detalhados, Schlegel refere-se principalmente em três momentos de sua obra ao romance de Goethe. Na resenha que fez do Meister, em 1798, no Conversa sobre a Poesia, de 1800, e por ocasião de uma resenha das obras de Goethe, do ano de 1808. Sobre essa resenha, essa última, vai falar depois o Gustavo. Hegel, por sua vez, nos cursos de estética, equilibra o romance entre a poesia do coração e a prosa das relações do mundo, no capítulo sobre a poesia, e como sendo uma forma derivada do romanesco na época moderna, na seção sobre a forma de arte romântica. Hoje nós não vamos tratar aqui muito de Hegel diretamente, mas indiretamente sim, vai ser o Ícaro que vai apresentar a interpretação de um norte-americano chamado Royce, que aproxima a fenomenologia do espírito do romance do Meister. A partir dessas chaves de leitura, a kantiana da terceira crítica, a romântica e a idealista, indicadas aqui apenas em linhas gerais, pode-se dizer que o romance de Goethe sustenta a ação humana no âmbito de dois princípios, o da poesia, experiência pelo teatro, e o da vida, ação social, prática e econômica. Aliás, os oito livros que compõem o romance, né, eles tratam principalmente desses dois temas, né? Os primeiros cinco livros se referem à relação com o teatro, né, que o Meister tem, né? E os últimos dois livros tratam do que se pode chamar de vida, né? Embora esses dois conceitos, né, eles sejam igualmente... O de teatro tratado nesses últimos livros e o de vida nos primeiros. É só, enfim, grosso modo, são esses os assuntos, né? E aí se coloca a questão de como se pode compreender esses domínios, o que eles significam, né? Há muitas interpretações sobre isso. Vamos tentar discutir. E é, no fundo, o que articula a nossa jornada, né? As duas mesas, Bildung e
Teatro, Bildung e Vida. Então, como se colocam essas duas experiências, o teatro e a vida? Nenhum dos dois princípios acaba predominando ou tornando-se dominante, pois ambos, embora sendo momentos essenciais de afirmação do ser humano no mundo, já que se trata da dicotomia entre subjetividade e objetividade, não podem impor-se de modo unilateral, sob pena de se perder a própria ideia como um todo ou totalidade do ser humano e da formação. Friso aqui que essa é a minha interpretação, mas que esse é um ponto justamente de discussão entre os comentadores, né? Porque é possível. Eu acho que os dois domínios eles se equilibram, estão numa relação recíproca ou estão numa relação dialética, para usar aqui Hegel, né? Mas há quem pense que o romance trate da formação, da Bildung, primeiramente pelo teatro e depois na vida, de que o teatro seria um primeiro estágio para que o ser humano possa enfrentar a vida. Eu diria que essa é uma interpretação a mais... eu acho a mais simples, mas eu não discordo dessa ideia. Eu acho que a questão não é bem essa, né? Enfim, aí é uma questão de argumentação também. Sobre esses termos que eu citei aqui, subjetividade e objetividade, né? Eu lembro que na nossa mesa será o Renato, né, que vai tentar pensar esses conceitos, né, muito importantes na filosofia da época, né, desde entre Kant e Hegel. Né. Considerando então, que se equilibram, que não há propriamente um lado que predomina sobre o outro, o teatro sobre a vida ou a vida sobre o teatro, né? Pode-se então dizer que essa indefinição diante da poesia e da vida prática, que na verdade exprime um equilíbrio ou relação dialética especulativa, é o que justamente faz dessa obra de Goethe uma criação poética singular naquele momento. Essa singularidade é ressaltada pelo Lukács, que eu acho muito importante, né? Podemos ainda falar sobre isso depois, sobre o momento em que surge esse romance, e a tese do Lukács é que ele não podia ter sido escrito nem antes nem depois. Isso é muito incrível, isso, né? Esse momento, 1794, 95, ou seja, estamos ainda bem próximos da Revolução Francesa, e isso é fundamental. Mas também não muito distantes, né? Então, enfim, essa é a postura do Lukács, né? Então, voltando de novo a esses dois domínios, né? Nota-se, eu pelo menos interpreto dessa maneira, que um princípio é a crítica do outro. Ou seja, isso que o teatro é uma crítica à vida, e a vida é uma crítica ao teatro. O que na linguagem kantiana significa que a imaginação e o entendimento encontram-se em jogo. Na linguagem hegeliana, poder-se-ia dizer que os dois princípios estão em conflito, numa oposição dialética em si e para si. Para isso aponta a equação hegeliana, poesia do coração e prosa do mundo, que ele apresenta lá na Estética, quando fala do conceito mesmo do romance como moderna epopeia burguesa, lá no capítulo sobre a poesia épica, né? Então, há uma série de duplicidades, né, de oposições aí, né, ou de relações, né, que dão uma densidade filosófica a esse romance e que o conectam justamente à filosofia da época, que desde Kant, vários sistemas que surgem, né, sempre estão discutindo isso, relação do eu com o não eu, sujeito-objeto, substância-sujeito, e assim por diante, né? E esse motivo da reciprocidade entre arte e vida, imaginação e entendimento, poesia do coração e prosa do mundo,
ou até mesmo entre poesia e economia. Se pensarmos nos breves apontamentos de Novalis sobre o romance de Goethe, Novalis que falou que ele ataca o romance, né? Que o romance seria o triunfo da economia sobre a poesia, né? Nós vamos tentar incluir no nosso livro esses breves apontamentos, né, bem negativos do Novalis diante de Goethe, né? Então, essa reciprocidade, essa relação dialética, ela é percebida tanto pelo idealismo quanto pelo romantismo e encontra-se operado de modo bastante complexo através dos 8 livros do romance. Não sei se vai dar tempo hoje aqui de a gente explorar o Schiller, porque ele tem cartas, muitas cartas, de 1796, em que ele indica que o romance é um sistema. Essa é uma consideração que eu considero fundamental, né, de Schiller, de que os 8 livros eles formam um sistema. Enfim. São muitos detalhes e níveis estruturais que entram em questão, os quais não podem ser aqui abordados hoje, né, em sua totalidade. Nós vamos trazer alguns elementos, né, mas a questão envolve uma série de outros aspectos que, na verdade, precisaria de mais jornadas, né? Talvez a gente faça uma outra, enfim. São inúmeras questões, né, que se colocam, né? Também no interior do romance, né, quando se discute, por exemplo, o Teatro Nacional Alemão, tem interpretações da obra de Shakespeare, né, e em particular do Hamlet, né, que é lido sob uma chave orgânica, no 13º capítulo do 4º livro do Meister, quando nós temos quando é apresentada a imagem de um carvalho plantado num vaso que não o comporta, né? E assim por diante, né? Então, esse romance ele é bastante crítico, né? Muitas discussões teóricas no interior dele, né, que realmente demandariam mais eventos para a gente discutir em detalhe, né? Por fim, nessa minha primeira apresentação, nessa minha introdução ao nosso evento, né, eu só queria ainda fazer algumas considerações sobre o conceito de formação, que está no nosso cartaz, né, e que é central, né, até agora ainda não falei que se trata do mais importante romance de formação, né, e aí o conceito de formação, né, também é interpretado em muitas direções, é um conceito poético, mas também filosófico fundamental, né? Se a gente pensar em Hegel, né, desde a fenomenologia do espírito, né? Então, enfim, só estou indicando, vamos ver aí se na sequência das apresentações a gente possa avançar em alguns pontos, né, e também nas perguntas, né? Então, eu fico por aqui, continuo coordenando essa mesa, né? E vamos então agora, vou dar sequência aqui. Como eu falei, vai falar agora a Flávia de Santos Prada, né? Vamos ter que mudar de lugar aqui, tendo em vista que o evento está sendo transmitido, né? E temos que sempre estar nessa posição, né? Então, muito obrigado e passamos na sequência. Boa tarde a todos. Deixa eu colocar. Eu venho de outra área do conhecimento, então meu cérebro funciona com um PowerPoint. Então vou colocar aqui. Hoje é o meu debut na filosofia. Vou colocar aqui para ele fazer a tela inteira. Está aberto. Espera aí. É aí mesmo, é isso mesmo. Aqui, ó. Pô, a tela cheia. Ficou. Então, eu sou aluna do segundo ano da graduação aqui de filosofia. O professor Verli foi meu professor do primeiro ano.
E a gente começou a trocar textos e ele corrigia algumas das minhas escritas. E eu, graças a Deus, consegui entrar nesse grupo seleto que estamos hoje aqui com os meus colegas mais graduados. E eu acabei entrando nesse projeto e falei: professor, olha que coisa curiosa, está acontecendo uma buildum entre nós aqui, os nossos componentes, né? E estudando texto, gostando de Goethe, aprendendo um pouquinho de filosofia, a gente falou: olha, isso sai um projeto bacana, né? Então a proposição dessa jornada foi a percepção de que isso é um projeto pedagógico, né? Na área de estética, na área de filosofia. Não é um projeto pedagógico fechado, não é uma coisa que visa um telos, né? E ela surgiu da interação dos componentes, né? Somos aí todos alunos do professor, alguns na nível de graduação, como eu, outros no mestrado, outros no doutorado, ele que é o professor titular da disciplina. E observamos que a interação efetiva, né? Porque isso produziu textos, né? E também afetiva. Por exemplo, o Ícaro que está ali foi meu monitor no semestre passado. A Nina deu um help que eu não estava entendendo nada de Hegel. A gente se mobilizou, ela deu um resumo. Então tem uma efetividade e também uma afetividade entre os componentes. Isso mais ou menos mimetiza o que acontece no romance, né? Os personagens, eles vão interagindo. E nessa eles vão crescendo do ponto de vista espiritual, social, pessoal, enfim. E então estamos todos aqui em processo de formação, menos o professor que já é bem mais formado do que nós, né? E isso casa com uma vocação da USP, né, e do departamento, que é esse tripé de ensino, pesquisa e extensão, né? Então, como filosofia se faz fazendo, né? A gente acaba estudando filosofia, produzindo texto, fazendo uma jornada, aprendendo como é que fala em público aqui para vocês, enfim. E esse fluxo de saberes, ele tem uma certa circularidade, ele aparece em coisas que vão reaparecendo, né? Então eu quis estudar alemão porque todo mundo lê super bem os textos e eu não estava sabendo ler, então ela vai abrindo clareiras, né? Então, puxando um termo aí mais heideggeriano, abrindo novas possibilidades, novas objetos assim de estudo, enfim. Então, deixar bem claro, né, que é uma proposta pedagógica dentro da filosofia da estética, ou mesmo da filosofia, isso pode ser extrapolado para outras áreas. Não visa um telos, ela visa abrir novas perspectivas de estudos, e estamos todos aí em formação, né? Então, para falar um pouquinho de Bildung, para quem ainda não está familiarizado com esse termo, esse romance, Os Anos de Aprendizado de Willem Meister, ele inaugura isso que seria categorizado pelos colegas da literatura como um romance de formação, um Bildungsromance, né? E fazendo uma analogia livre, a gente está fazendo isso entre os nossos componentes aqui, né? Então, essa é uma das proposições da jornada, né? A gente crescer junto, aprender a apresentar as ideias em público, produzir os textos e esses conceitos de relação entre nós, né? Então, também estamos aí em anos de aprendizado, a similaridade dos componentes do romance. Falando um pouquinho da obra, né? Ela foi construída em 8 tomos, eles foram livros que eles foram sendo colocados a público entre 1794 e 1796, e só 20 anos depois ela foi aglutinada uma publicação única, né? E ela mostra essa jornada de engrandecimento e de crescimento pessoal do Willem Meister nas viagens ao longo da Alemanha, e usa o recurso do teatro como uma promoção desse engrandecimento, dessa formação, que não é uma formação só de saberes, né? É uma construção da pessoa como um todo, do ponto de vista social, pessoal, enfim. Outra coisa que também precisamos falar aqui nessa jornada, que ela, além de não ser uma abordagem de especialistas, não é para alguém especializado em pedagogia ou em literatura, que a gente vai focar um pouco mais no ponto de vista filosófico desse texto, não do ponto de vista eminentemente de literatura. A diferença desse ponto de vista já começa na primeira carta de Schiller, né, que ele coloca que Goethe, sendo quem foi, ele já propôs uma unidade ou um sistema, né? E na literatura a gente ficaria mais com recortes de periodização, de aspectos formais ou de aspectos linguísticos, né? Mas essa obra pode ser analisada também bastante a fundo. Vocês vão ver que deu objeto de bastante produção aqui, dos pesquisadores, do ponto de vista filosófico.
primeira parte dessa jornada, o professor Verli já expôs, agora eu estou expondo, ela vai focar um pouco mais no teatro e a segunda parte focada na vida, né? Então, a gente tem a Nina, que é nossa colega aqui, mais graduada que eu, já deu um help ano passado para mim com o Hegel, enfim. Ela vai falar da missão teatral. E ela tem uma produção bastante interessante depois, que são os desdobramentos na visão do feminino também. Então, falarei um pouquinho depois disso da produção dela. O Renato vai fazer essa interação da subjetividade e objetividade, que tem tudo a ver com o contexto da época, né? Então, a produção ali da época de Hegel, enfim, dá para a gente pensar isso bastante no texto. E o Reginaldo vai falar a visão do Kerner, como o professor falou, a respeito do texto. Já no bloco seguinte, que vai falar um pouco sobre a vida, o Gustavo ele vai vivenciar um pouco a experiência do Schlegel. A Raquel ela fez os estudos dessa visão de Novalis, e ela também tem uma produção escrita bastante interessante sobre Gadamer. O Ícaro vai usar esse comentador de língua inglesa, que é o Josiah Royce. E o Rodrigo vai falar sobre a abordagem de Lukács. O meu exemplar ele tem os comentários do Lukács. Eu acho que engrandeceu bastante a minha visão filosófica do texto literário, observando as notas do Lukács. Muito bom. Acho que eu voltei um para trás. Quais os desdobramentos, né? Então, falando que isso é um projeto pedagógico aberto, a gente não visa um telos, isso não vai fechar por aí. Então, estávamos falando, por exemplo, do Baumgartner, né? E ele faz uma leitura crítica sobre o que Schiller nos coloca, que é bastante sólido, ou Körner, ou Humboldt. Então, pode ser que a gente queira, daqui a um semestre, falar um pouco do Baumgart, o que, que ele acha sobre o Goethe. Então, como é um projeto fechado, ele deixa essas aberturas para outros desdobramentos, né, que podem prosseguir. Então, mesmo dentro do que a gente já está estudando, prosseguir com Gadamer, Lukács, esses autores. Outra coisa, podemos abrir para um idealismo do Schiller, olhar isso com mais rigor. Podemos também, já que tem essa possibilidade de desdobramentos, essa proposta pedagógica aberta, outros textos, como o professor estava falando, com a abordagem do teatro, por exemplo, que a gente observa no texto em Hamlet. Também tem uma colocação de teatro bastante sólida, né? Estávamos também, nas nossas reuniões, falando dessa questão da Bildung versus o embodiment, né? Que a Bildung talvez fosse construída na época para o elemento de gênero masculino. O elemento de gênero feminino naquela época, ele não cabia essa proposta fechada do que era Bildung. Então, tem um autor que começou a falar, olha, isso é outra visão, é o embodiment. Então, talvez daqui 6 meses, numa próxima jornada, alguém queira falar da diferença do feminino e do masculino. Hoje a Nina não vai falar do feminino como horizonte formativo, mas ela fez um paralelo super interessante, foi publicado agora recente, das aproximações do Grande Sertão Veredas. A questão do teatro nunca se fecha, né? E também começamos a falar numa das nossas reuniões a representação da representação. Então, como era o feminino visto na época? Então, eu coloco aqui para vocês a dança da Mignon. A Mignon, a gente imagina no texto que ela queria se vestir de menino e ser um menino. Então, por que alguém achava que ela era uma pessoa com um estereótipo bem feminino? Ela quase do tamanho do arpista, né? Ou ela como uma criança? Então, em conclusão, né, é uma proposta realmente pedagógica aberta, ela pode ser extrapolada para outras áreas de ensino, ela pode ser usada para a leitura de outros textos, para outros tipos de investigação. Não é uma obra de especialistas, a gente coloca que é uma circularidade do conhecimento, não é um conhecimento verticalizado, o professor titular vai lá na aula e fala para a gente, olha, é isso, e acabou. A gente tem essa troca, e a troca entre nós, né? Então dessas relações afetivas surgiram efetividades, né? Ela, falando um pouco heideggeriano, né, ela nos propõe caminhos e também aberturas, não visa um telos. Eventualmente, isso vai sair um livro, né, dessas nossas jornadas, desses nossos encontros. E é um modelo que ele pode ser usado por outros grupos de docentes discentes. Né? A gente pode extrapolar isso para outras áreas, enfim. Então, basicamente, esse é um voo de drone do que a gente espera aqui, né? E é isso. Então, vou passar a bola para a Nina. Obrigada. Obrigado. Levantar sem arrancar os fios. Sempre, eu acho que, tendo visto que a gente não pode mexer,
sempre apresentar o próximo, você apresenta depois. Mas vai ter o debate, né? Ah, então eu não apresento ninguém. Não, tá. Vai pro debate já. Tá, Renato, se você quiser ver o tempo, só vai dar um tique aqui. Tá bom. Oi, gente. Tá funcionando isso? Ah, calma, eu sou meio baixa. Vou ter que ficar meio assim. Oi, gente, boa tarde, tudo bem? O meu nome é Nina, como a Flávia muito gentilmente já introduziu aqui, todos nós, né? Eu sou estudante de mestrado aqui com o professor Verli. Eu estudo Hegel, um tema de linguagem. Mas eu queria falar aqui hoje sobre aquilo que ficou conhecido como Urmeister, ou Wilhelmmeister Theatralische Sendung, que em português seria, então, Primeiro Meister, ou A Missão Teatral de Wilhelmmeister. Esse é um manuscrito no qual Goethe trabalhou entre fevereiro de 1777 e novembro de 1785. Ele foi concluído, então, uns 10 meses antes da viagem do Goethe à Itália. E essa viagem, que talvez não tenha tempo da gente falar de maneira tão aprofundada quanto seria necessária, a gente encontra rastros dela de maneira muito pungente nos anos de aprendizado. Isso parece marcar, então, uma diferença de orientação muito essencial entre essa primeira versão do romance e a versão completa, por assim dizer, que foi publicada. Essa diferença, ela reside na relação entre praticidade e sentimentalidade, entre clássico e romântico. Então, de novo, a gente está diante de dicotomias como subjetivo-objetivo, que o Renato vai apresentar e que estão realmente muito ligadas. Essa diferença, então, é uma questão central que o Goethe vai desenvolver nos anos de aprendizado, inclusive utilizando personagens de fundo italiano para representar esse segundo ponto de vista do romantismo. Por sua vez, a missão teatral ela ainda é muito marcada por uma relação próxima com o romântico, com o movimento do Sturm und Drang. Não há nela, então, ainda essa divisão que o professor Verli falou e que orienta também a divisão das nossas mesas entre vida e teatro, ou entre teatro e vida, porque um seria antes do outro, que surge, então, na recepção do romance, né? Quando a história da missão se desenvolve e se transforma nos anos de aprendizado de Wilhelmmeister, o Goethe fica muito envergonhado desse primeiro momento romântico que não tinha chegado ainda à síntese dialética que ele pretendia pelo conceito de Bildung. Eu suponho, não falei com ele, ele não me disse. Mas ele vai lá e ele queima esse manuscrito, mais ou menos como o Wilhelmmeister queima no final do livro 1, os seus escritos de juventude. Mas para nossa sorte, e para o azar dele, porque não era o que ele queria, ele tinha mandado o manuscrito para uma amiga suíça chamada Bárbara Schultes, e ela e a filha dela fizeram cópias, que inclusive dificultam muito o trabalho de tradução da gente, que tem que lidar com termos do alemão suíço ou com palavras que são redigidas de uma maneira muito pouco convencional. Mas elas fizeram essa cópia, que foi a única coisa que se salvou dessa missão goetiana, por assim dizer. E daí, meio ao acaso, entre 1910 e 1911, um pesquisador chamado Gustav Billeter descobriu e publicou esses manuscritos. E ele deu o nome à missão teatral devido a uma carta que o Goethe tinha enviado em 21 de novembro de 1782, ao Knebel. E daí ele falava, daqui a pouco você vai receber os 3 primeiros livros da missão teatral. Então, esse eufemismo que ele usa para falar do livro se tornou o título do manuscrito quando publicado. E esses 3 primeiros capítulos que ele enviaria ao Nebel, então, 3 anos antes da conclusão, correspondem exatamente à metade do romance. Porque a missão teatral é composta por 6 livros, em oposição aos 8 livros que compõem os anos de aprendizado. A missão ela segue uma mesma linha narrativa em relação aos anos de aprendizado, mas ela tem diferenças importantes, algumas das quais eu quero apresentar aqui. Mas essas semelhanças dão em lugares diferentes no sentido de que se a gente encontra essa passagem nos últimos 2 livros para um momento da vida, com Wilhelm abandonando a companhia teatral do Serlo, ao contrário, a missão teatral termina com literalmente a pergunta de se Wilhelmmeister vai migrar para a vida ou se ele vai continuar ali no teatro onde ele estava se desenvolvendo até então. E ele fala que sim. Então falta a Sociedade da Torre, que é o elemento pedagógico mais evidente, né, do Wilhelmmeister, que está ao longo do livro inteiro, mas surge de maneira explícita só ali no final. E falta, nesse sentido, também a Bildung.
parece talvez estranho dizer isso, ainda mais devido a essa introdução que o professor Verli deu do tema, a gente pode pensar de uma maneira temporal. Em torno de 1770, Bildung ainda não era um termo de uso comum no alemão. Ele surge mais ou menos junto com o emprego dos termos Kultur e Aufklärung, acho que é o Klopstock que fala isso, mas não lembro agora. Então, estaria mais desenvolvido e estaria de maneira mais abrangente no pensamento alemão no momento da redação do segundo Meister, ou do Meister, que é o Meister mesmo. Então, isso é algo muito importante de se notar, que os anos de aprendizado, eles são, de fato, o primeiro Bildungsroman, eles são um cânone mínimo. E uma gênese da introdução do conceito de Bildung pode ser observada, então, por meio da sua ausência de uma maneira mais desenvolvida nesse manuscrito. Para isso, a gente precisa pensar no sentido filosófico da Bildung, para além dessa progressão do indivíduo que ela muitas vezes acaba designando, na crítica literária principalmente. Essa progressão ela pode, então, ser tanto interna, desenvolvimento da personalidade dos personagens, quanto externa, da passagem do tempo, do envelhecimento. O gênero Bildungsroman se caracteriza, então, por uma espécie de unidade entre esses dois âmbitos, o interno e o externo, sempre entre essa ligação dialética. E aí a gente pode dizer, então, que há, certamente, uma preocupação com o tema do desenvolvimento em Goethe desde a missão teatral, o que se reflete, por exemplo, no fato de que a narrativa começa já na infância do personagem. Mas isso não significa necessariamente que ela consiste numa Bildung, porque a Bildung é um tipo específico de desenvolvimento, que demanda justamente esse momento da vida. E aí é claro que na crítica literária do século XX, ela vai privilegiar em muitos sentidos a forma do Bildungsroman em detrimento do conceito de Bildung per se. E aí esse começo pela infância se tornou quase como um requisito do gênero. O desenvolvimento desde a infância até a vida adulta, independentemente do momento em que a narrativa termina, se torna a marca decisiva de uma coisa que a gente vai conhecer por muitos nomes, como Entwicklungsroman, Erziehungsroman, Coming of Age, enfim. E aí o meu ponto, ao ressaltar a falta desse momento da vida, que representa para o Wilhelm Meister um amadurecimento e um reajuste à sociedade, é justamente o fato de que a Bildung é um ideal que só pode se dar num mundo. É o estabelecimento da dialética entre o indivíduo que se forma e a cultura a qual ele pertence, dentro da qual ele se constitui, mas que ele engendra também nessa constituição. E esse é um tipo específico de desenvolvimento, ao qual o Goethe vai se dedicar depois nos anos de aprendizado, mas cujo lastro a gente pode ver desde esse primeiro momento pré-viagem à Itália, que ainda está mais ligado a formas como o Torquato Tasso dele. Então, essa ideia da Bildung, ela vem junto do avanço de ideais humanistas, né? Na aurora da Revolução Francesa, com o Iluminismo, como eu falei, tem essa relação das palavras e sua introdução na Alemanha. E eles se expressam precisamente nesses últimos livros do romance que faltam no manuscrito. São expressos, por exemplo, quando a Nathalie fala de uma educação para meninas, quando o Lotário fala em reforma agrária e taxação das grandes fortunas. Alguns comentários vão falar, inclusive, sobre uma superação do teatro no momento da vida. Isso, para mim, fica um tanto quanto ambíguo, porque é claro que o Wilhelm supera a ingenuidade com que ele contemplava o teatro anteriormente. Mas isso também se dá na missão teatral. Tem um amadurecimento em relação a uma primeira visão ingênua e contemplativa da coisa. Mas a sua concepção acerca da sua própria genialidade e do seu próprio talento artístico talvez não sejam tão alteradas no final. Porque o Wilhelm não aceita muito bem, por exemplo, a fala do Jarno de que ele seria um mau ator, ou de que ele não teria nascido para ser um ator, de que ele só representaria a si mesmo. Isso é colocado também no Missão Teatral, daí pela personagem da Aurélie, que vai dizer que não entra nada nele que venha de fora. Mas isso continua uma questão até o fim do romance. Então, a grande diferença entre os anos de aprendizado e a missão teatral, me parece que é que essa afirmação ela está lá. A dúvida fica sobre se ele deveria ser um ator ou não, sobre o lugar do teatro frente à vida e da vida frente ao teatro. A narração do segundo romance, dos anos de aprendizado, ela é muito mais polifônica. A gente encontra espaço para visões muito variadas em relação ao do protagonista. E a missão, por sua vez, ela parece definitivamente como a história de um gênio. O seu talento é afirmado pelo narrador, é o ponto de partida, o conflito motor da narrativa. Por isso, o desenvolvimento que a gente encontra na missão teatral, ele não parece constituir exatamente um Bildungsroman, mas antes um Kunstlerroman, que é um romance de artista. E é claro que o título Anos de Aprendizado, ele já remete também ao tempo que um aprendiz passa junto ao mestre aprendendo um ofício artístico.
Mas fica essa dúvida, fica esse contraponto. O Wilhelm não vai dizer sim ao teatro, como ele diz de fato na missão teatral. Ele também não diz não, mas ele diz sim a outras coisas. É importante lembrar que os anos de aprendizado termina com a perspectiva do casamento de Wilhelm e Nathalie, com o rendimento das suas expectativas pessoais a uma instituição social. O professor Franco Moretti vai dizer que a principal questão do Bedouz Roman seria... Que a principal questão do Bedouz Roman seria... Como é possível convencer o indivíduo moderno, que é livre? Essa é a grande determinação desse período dos ideais iluministas da Revolução Francesa, a liberdade. É o que vai ditar, por exemplo, a progressão da obra do Hegel e o lugar da Bildung nessa obra. Como que o indivíduo moderno pode aceitar, limitar a sua liberdade e participar do Estado e da sociedade? E aí ele vai dizer que isso se dá a partir do casamento, que vai se tornar um modelo de um novo contrato social a partir do fim do século XVIII, porque ele representa um engajamento social que tem ainda a ver com o desejo pessoal. Isso vai ser notado também pelo Hegel nos cursos de estética, quando ele falar que, depois de muito lutar contra o mundo... Isso quer dizer que eu já falei por 20 minutos? Mas tá muito bom, pode continuar. Ah, então tá. Eu geralmente falo rápido. Que tá falando, caralho? Eu tava falando do Moretti. É isso aí. O Hegel? Ah, sim, o Hegel também fala isso. Ele vai falar que por mais que alguém tenha lutado por muitos anos e tenha batalhado contra o mundo, eventualmente ele encontra uma posição e uma moça com quem ele vai se casar. E daí, por isso, quando o livro termina com o casamento, o Wilhelm se engaja na sociedade de uma maneira muito distinta do que a gente encontra na missão teatral. Agora eu tenho que ver o que eu vou falar para ser mais rápida. Mas no manuscrito, então, como eu disse, o Serlo diz que ele quer que o Wilhelm fique. Ele fala que quer ganhar o Wilhelm pro teatro. E aí, afinal, o Wilhelm diz que sim. A Aurélie segura sua mão, a Feline beija seus lábios de uma maneira irresistível. E surge na sua cabeça a figura da bela amazona, tirando o casaco. Só para desaparecer em seguida. Verschwand, essa é a última palavra do livro. Seu rosto e sua figura voltavam a brilhar na mente dele e logo ela desaparecia. Glanz der Wieder auf und Verschwand. A Amazônia permanece uma fantasia e o teatro, como fantasia, ocupa o lugar do real. O mundo teatral é todo o mundo da vida nessa primeira versão. E a gente também pode notar que na missão teatral o aspecto autobiográfico da narrativa é ainda mais pungente do que ele é nos anos de aprendizado, até porque a relação familiar é muito mais desenvolvida ali. Então, ele fala bastante de maneira meio cruel da figura da mãe, que teria um amante, estaria se colocando sempre contra o marido, e esse, apesar de ser um pai rígido e muito duro, um homem do mundo e dos negócios, ele estaria justificado pelo mau comportamento da esposa. Esse foco na ausência de felicidade doméstica da vida familiar burguesa parece ter a intenção diametralmente oposta ao tropo do casamento e o lugar que ele representa no final do romance ressaltado pelo professor Moretti. Esses dias de semana serão opostos ao vigor e à beleza do mundo teatral, que prospera frente a essa perspectiva burocrática e demasiado regrada das grandes casas e das famílias infelizes. Eu quero ler, para concluir, então, dois trechos da minha tradução que eu acho que exemplificam bem isso. O primeiro vem logo após o espetáculo de marionetes, que foi organizado no manuscrito não pela mãe do Wilhelm, mas pela avó. Eu vou ler, eu podia ter pensado em colocar no slide, mas eu não pensei. Então eu vou fazer uma representação teatral para vocês, tá? Wilhelm perguntou à sua mãe se ela não gostaria de deixá-lo encenar de novo o teatro de marionetes, recebendo uma resposta dura, pois ela em nada poderia se satisfazer com a diversão que a avó proporcionara aos netos, já que isso lhe parecia uma censura por sua falta de maternalidade. Entristece-me dizê-lo, mas é verdade que essa mulher, que teve com seu marido 5 filhos, 2 rapazes e 3 meninas, dos quais Wilhelm era o mais velho, cultivava já em seus anos maduros uma paixão por um homem destituído de gosto, de que seu marido tinha ciência e que não podia suportar, por meio da qual infiltravam-se na casa negligência, irritação e disputas. Tanto que, não fosse o homem um cidadão justo e fiel, e a mãe uma mulher sensata e pouco dispendiosa, um vergonhoso processo de divórcio teria desonrado a família. As pobres crianças sofriam disso pior, pois se essas criaturas indefesas corriam para a mãe quando o pai era hostil, encontravam do outro lado a situação duplamente piorada, já que em sua insatisfação, a mãe estava geralmente de mau humor, e quando não estava, ao menos vociferava contra o velho e felicitava-se em encontrar uma oportunidade para expô-lo em sua dureza, sua guturalidade e seu mau comportamento. Muitas vezes isso machucara Wilhelm, que somente demandava consolo e proteção contra seu pai quando ele o confrontava severamente. Mas que o diminuíssem era para ele insuportável. Que suas queixas fossem mal interpretadas como testemunhos contra um homem por quem, no fundo do seu coração, ele sentia propriamente amor.
Assim, ele ganhava um estranhamento em relação à mãe e ficava, por conseguinte, ainda pior, pois também seu pai era um homem duro. De modo que não lhe restava senão recolher-se em si mesmo, um destino de grandes consequências para crianças e velhos. Então, esse recolher-se em si mesmo aparece como um resultado do mundo. Seria preciso se distanciar dele ao invés de encontrar uma unidade entre o Ich e o Welt. Essa disposição, ela marca o momento inicial do romance em ambos os casos, e seria como que uma instância a ser superada por meio da Bildung. Daí eu vou ler outro trecho da missão teatral que exemplifica bem o sentido da coisa e vou ignorar todas as outras páginas que eu tinha escrito aqui. Há muito tempo, o espírito de Wilhelm se elevara acima dessas necessidades básicas, particularmente porque não lhe faltava nada na casa paterna. E ele era demasiado vigoroso e sincero para que não fosse, por vezes, mesmo ao seu pai, transparente o desprezo pelos negócios. Ele os considerava um fardo opressor para a alma, um piche que colava as asas do seu espírito, cordas que atavam o voo de sua alma, cuja expansão ele sentia como natural. Vez ou outra, uma tal afirmação causava contenda entre pai e filho, ao fim da qual o velho se irritava, o jovem se agitava e assim a coisa não melhorava, pois cada parte parecia tornar-se mais certa de sua opinião. E Wilhelm, que amava o pai, mas que também não gostava de ser repreendido, acabava se fechando ainda mais em si mesmo. Seu sentimento, cada vez mais caloroso e forte, sua imaginação que se elevava, inclinavam-se irrevogavelmente ao teatro. E que surpresa havia nisso? Trancado em uma cidade, cativo da vida burguesa, oprimido em sua casinha. Era uma casona, gente. Sem vista da natureza, sem liberdade do coração, os dias da semana se arrastavam e ele tinha de suportá-los, o tédio tolo do domingo e dos feriados deixando-o apenas mais inquieto. E aquilo que ele via em um passeio pelo mundo livre nunca o sobrepunha. Estava como que de visita na maravilhosa natureza, e ela o tratava como visita. E com aquela abundância de amor, de amizade, de antecipação de grandes feitos, aonde deveria dirigir-se ele? Não deveria o teatro ser para ele um refúgio onde pudesse confortavelmente contemplar, como numa noz, como em um espelho, os seus sentimentos e atos futuros, as figuras de seus amigos e irmãos, dos heróis, e em qualquer clima e sob o teto, a glória radiante da natureza? Em suma, caso se sinta propriamente o modo como todo sentimento não natural da natureza é banido desse ponto focal, não será para ninguém surpresa alguma que, como tantos outros, ele estivesse atado ao teatro. Bom, eu queria... Minha ideia inicial era fazer uma análise também da diferença da narração em terceira pessoa que tem em ambos os romances, porque no segundo tem um distanciamento maior do narrador em relação ao personagem, que permite que a gente veja isso que está sendo colocado como um dado, ou seja, a genialidade de Wilhelm, de uma maneira um pouco mais difusa nos anos de aprendizado. Por exemplo, quando ele conta todas essas histórias que constituem até mais ou menos o capítulo 15 do livro 1 da Missão Teatral, quando ele o faz nos anos de aprendizado, ele está contando em primeira pessoa. E a gente tem a Marianne super entediada, porque ela é uma atriz profissional, ela sabe que isso aí é uma brisa errada dele, e ela acha ele todo besta. Então, essas são as diferenças fundamentais que parecem colocar a missão teatral mais no âmbito do sofrimento do jovem Werther, com algum desenvolvimento posterior, mas ainda sem chegar ao momento da vida em que culmina a Bildung como um elemento mais propriamente filosófico do Goethe. E eu acho que esse manuscrito é, então, muito interessante para a gente conseguir compreender a constituição não só desse romance, mas também uma espécie de formação filosófica e espiritual do próprio Goethe. E é isso que eu queria apresentar aqui agora, com 8 minutos a mais. E eu vou abrir para o debate. Não, primeiro, as palmas. Passa para você. Eu não sei como a gente... Tem que ver como é que a gente faz. Dá para mexer? Pode destacar, Helena. Pode, professor? Pode destacar? Pode destacar. Pode. Ah, então tá. Ah, sim. Não, obrigado. Tá, obrigado. Desculpe ao público aqui presente também, que está nos acompanhando online, uma pequena dificuldade técnica aqui em relação a esses dois meios, mas eu acho que estamos equacionando, né? Então, a gente pensou em agora abrir um pouco para as perguntas a partir do que eu introduzi, o que a Flávia comentou e a Nina agora. Então... estão abertas as perguntas, né? Eu acho que as pessoas vão ter que falar aqui no microfone. Quem quiser fazer uma pergunta deve vir aqui na frente por causa da transmissão, né?
uma pergunta. Se não tiver perguntas, a gente pode fazer alguns comentários aqui e podemos dar uma sequência ainda nas outras duas falas. Talvez seja necessário ter mais problemas, né? Mas eu vou fazer um pequeno comentário aqui sobre o que a Nina expôs, principalmente, que é mais, digamos, de conteúdo. Eu acho que o que eu falei e também o que a Flávia falamos teve um caráter mais introdutório, né? Mas que é muito interessante, né? Isso que a Nina nos apresentou aqui, realmente muito bom. E ela vai ter que traduzir, né? Essa é a questão, né? Começou a tradução e agora é terminar, né? Mas me ocorreu de comentar o seguinte. Claramente, a partir da sua exposição, né, transparece o fato de que Goethe não tinha feito a viagem à Itália ainda. Que ela deu um outro tom aos anos de aprendizado. Esses conflitos, por exemplo, que você apresentou, se você também quiser comentar a seguir, Nina, até para dar sequência do que você escreveu aqui, mas... Esse tom assim muito deprimente, um pouco assim de conflitos, brigas, pai, esposa, né? Dá um pouco uma ideia de um ambiente alemão, né? faltou a experiência italiana que nos anos de aprendizado deixa o Meister ideal. Quer dizer, tem uma atitude, digamos, mais soberana diante do mundo, uma atitude grega. É incrível como esse ar mais assim próprio da Revolução Francesa, como eu tentei comentar, transparece na versão final e nessa versão anterior. Você tem muita razão, não é à toa a comparação com o Werther, porque o Werther também não é nada muito animado, né? Então, pelo contrário, né? Então tem esse ambiente pesado, né? É uma atmosfera pesada, meio nórdica, eu diria, né? É um pouco, quer dizer, é uma das chaves, né? E é curioso que então fica só no teatro. Quer dizer, o teatro acaba sendo um problemão, enfim. Eu vejo que a problematização do teatro, isso a gente ainda nem falou aqui, que o teatro é visto de maneira... Eu tenho essa interpretação. Ele é muito visto de maneira muito negativa. E há teoria sobre isso. O próprio Schiller, o próprio Goethe, que é a questão do teatro nacional alemão, que acabou sendo um fracasso. Quer dizer, uma ideia que surgiu lá na época de Lessing, que não se realizou, né? Não é possível fazer um teatro nacional alemão como se pensou, né? Enfim, estou aqui já ocupando, fazendo mais uma palestra, né? Mas só queria comentar esse contraste e isso que você introduziu também é muito importante, os problemas formais, né? E assim por diante. Não sei se gostaria de complementar, Nina. Acho que não. Vocês não querem fazer perguntas, não? Para a gente ter o que falar ao invés de fazer mais palestras? Se tiver perguntas, alguém se manifeste. Senão a gente, então... Vocês só concluem e depois a gente passa. Sim, tudo bem. Então eu vou ficar falando como um padre num casamento, já que eu falei de casamento. E se alguém quiser se manifestar, por favor, que fale ou cale-se para sempre. Eu acho que é muito interessante isso que você traz, porque essa coisa greco-romana, que aparece também com a viagem à Itália, tem essa relação muito forte da paideia com a bildung, que é justamente uma relação, parece, dialética de aperfeiçoamento do indivíduo em relação ao seu ambiente social, de acordo com as suas próprias potencialidades, mas também de acordo com aquilo que seria melhor para a sociedade. E isso é uma preocupação social muito forte, que acho que o Lucas também vai, né, reforçar. Rodrigo está aí, acho que ele saiu, mas ele pediu para eu falar de Lucas, para ele poder falar alguma coisa, e eu botei uma frase dele aqui que eu vou ler para vocês, porque é legal. Ele vai falar para comparar esses romances. Não sei se vocês têm essa edição, essa tradução muito boa que saiu pela 34, que tem o prefácio do professor Mazzari, tem o pós-fácio do Lucas. E aí ele vai comparar esses dois romances e vai dizer que o problema do teatro e do drama domina completamente a primeira versão.
Na verdade, o teatro significa que é a libertação de uma alma poética da indigente e prosaica estreiteza do mundo burguês. Na versão posterior, o problema se amplia para a relação entre a formação humanista da personalidade total e o mundo da sociedade burguesa. A isso corresponde que os anos de aprendizado ultrapassem em sua ação o teatro, que o teatro para Wilhelm não seja uma missão, mas tão somente um ponto de transição. E é isso que parece para a gente, lendo os anos de aprendizado, né? Porque na missão teatral tem discussões muito mais longas sobre todo o problema da poética e do teatro francês. Tem, as relações são traçadas de maneira muito mais direta, né? Tem momentos que são muito teóricos, assim, de discussão entre ele e o Werner. Enquanto que nos anos de aprendizado, a gente já encontrou o elogio à economia do Werner. Tem, tipo, um espaço maior para além da deformação da casa burguesa para aparecer esse mundo da vida. Acho que é só isso que eu queria comentar. Muito bem. Então, bom, se não temos questões, vamos dar sequência aqui. Vai ser uma Bildung entre nós do grupo. Então, a gente dá sequência aqui às apresentações, né? E agora fala o Reginaldo, né? Reginaldo Rodrigues Raposo. Obrigado, professor. Boa tarde a todos. Deixa eu só minimizar isso aqui, porque eu também tenho umas citações que eu gostaria de compartilhar com vocês. Aqui. Eu vou passando a medida aqui. Vou deixar aqui, até chegar nela, me refiro. Bom, eu pretendo aqui, diferente dos meus colegas, menos tratar do romance em si e das questões filosóficas e também, por que não, teórico-literárias desenvolvidas, do que simplesmente comentar um outro documento histórico, por sua vez, eu diria, severa, mas polidamente criticado, por dois personagens principais quando da primeira recepção do romance nos últimos anos do século XVIII. Então, o tema vai ser esse documento e duas críticas. O documento em questão, de que, inclusive, trarei alguns trechos traduzidos aqui, aliás, submeto à avaliação de vocês, a tradução, ele é criticado justamente por não dar conta daquilo que, entre essa obra do Goethe e a filosofia, funciona quase como uma intersecção. Isso é uma conclusão a que eu cheguei nos nossos grupos de estudo. O que justificaria, então, o meu breve comentário e o assunto relaciona-se precisamente com essas duas críticas e também, evidentemente, com o fato histórico-documental de ter sido este documento talvez a primeira recepção do romance após a sua publicação em 1796. Trata-se, portanto, de uma das primeiras recensões sobre os anos de aprendizado de Wilhelm Meister e talvez a primeira quando se exclui as considerações do próprio Schiller nas cartas que trocou com Goethe desde 1794, ou seja, durante também o processo de fatura do romance. O documento consiste em uma carta redigida pelo amigo próximo de Goethe, Christian Gottfried Körner. Ela foi publicada, inclusive, no mesmo ano de 1796, na célebre revista As Horas, cuja edição era capitaneada pelo mesmo Schiller. E aqui eu faço uma citação, segundo o teatrólogo e germanista do século XX, já referido pela nossa colega Wolfgang Martin Baumgart, mais do que um comentário, a carta, na verdade, permaneceu a voz do círculo clássico, que se tornou audível com o Wilhelm Meister. Fim de citação. Para além das críticas do próprio editor, do Schiller, e da discordância explicitada em novas cartas, recensões em torno da importância e centralidade do herói e da questão da formação, né? A questão da formação Bildung, mas que na época o Körner usa o termo Ausbildung, né? Acho que foi a Nina que falou que o termo Bildung não era... Na carta do Körner aparece o termo Ausbildung. No romance, e aqui em particular aquela assinada por Wilhelm von Humboldt, e eu já adianto para vocês que os dois personagens titulares das críticas a que me referi são o Schiller e o Humboldt. Para além de tudo isso, é notável
o fato de que se estabelece na carta do Körner e na recepção dela uma direção na recepção da obra como um todo, que veio a se tornar não somente a marca inaugural ou ao menos modelar do que se denomina romance de formação, inclusive também por causa dela, como vamos discutir, mas também, como o professor bem observou, segundo a outro lado da recepção do romance, a recepção romântica, segundo Friedrich Schlegel, no mesmo fragmento referido, ele diz de uma das grandes tendências da nossa época. Bom, quem lida com as cartas do Goethe conhece essa figura que é o Körner, um interlocutor bastante assíduo, mas, para quem não conhece, ele foi um jurista alemão, nascido em Leipzig, no ano de 1756, e morreu em Berlim no ano de 1831, ou seja, no mesmo lugar e ano de um outro personagem importante já aqui comentado, que é o Hegel. Bom, ele era um amante das artes, em particular da música, e ele teve contato com os principais personagens dessa década de 1790, que, segundo o musicólogo alemão do século XX, Karl Dahlhauser, que eu cito, essa década, esses anos, através do entrelaçamento de tendências classicistas e românticas, esses anos se tornaram a década mais frutífera em toda a história da estética. Fim de citação. Mas, para não nos demorarmos demais em questões paralelas, vejamos rapidamente um pequeno trecho do texto do Körner, está aqui projetado, contendo esse trecho. Não está? Mas que coisa. Por que não está? Posso fechar aqui? Aqui, pronto. Não foi? Nada? Então não está projetado. Acordando, pode me ajudar aqui? Ah, tem dois monitores? Aqui? Duplicar. Duplicar. Good. Bom, então, como eu dizia, esse trecho, ele contém, em relação da carta do Körner, o único período grifado pelo próprio Goethe na carta do Körner, sendo isso, inclusive, o único elemento documental acerca da impressão do Goethe a respeito da recensão do romance. Então, eu escolhi esse trecho por conta disso, é claro. Aumenta um pouco. Bastante. Ah, sim, sim. Ah, eu vou ler. Vocês conseguem ler aqui, né? Vamos lá. Bom, eu encontro, diz o Körner, particular arte no entrelaçamento entre os destinos e os caracteres. Ambos operam mutuamente um no outro. O caráter não é nem meramente o resultado de uma série de acontecimentos, como na soma de um cálculo, nem o destino é meramente efeito do caráter dado. O que é pessoal desenvolve-se a partir de um germe autônomo inexplicável. E esse desenvolvimento é meramente beneficiado por meio de circunstâncias exteriores, disse o Goethe. Aliás, disse o Körner, desculpa. Aliás, o Goethe, no momento que ele sublinha esse trecho, ele tá, é numa carta que ele endereçada ao Schiller, de 19 de novembro de 1796, e ele diz o seguinte sobre esse trecho. O trecho sublinhado agradou-me particularmente, uma vez que dirigia uma atenção ininterrupta a esse ponto em particular. E segundo meu sentimento, este deve ser o fio principal que, em silêncio, mantém a coesão, e sem o qual romance algum pode ter valor. Fim de citação. Bom, eu tomo a liberdade de acrescentar mais um trecho da carta do Körner que me parece completar, isso na verdade vem um pouco antes na carta, me parece completar esse pensamento diante do que eu quero falar aqui. Um pouco antes, na mesma carta, o Körner diz: tampouco aparece no romance um ideal supra-humano. Por toda parte encontram-se traços da fragilidade e da limitação da natureza humana. Mas o que confere o interesse mais elevado às figuras principais é a aspiração por um infinito. Dessas diferentes direções dessa aspiração nasce a diversidade dos caracteres.
Em naturezas finitas, frequentemente se deve, desse modo, gerar uma unilateralidade e a desproporção. E essas são as sombras da pintura, as dissonâncias da harmonia. Fim de citação. Bom, o Goethe, ele mesmo chega a expressar, na mesma carta que eu citei agora há pouco, na carta Schiller, acompanhada do trecho, inclusive, que ele sublinhou, de uma alegria, parafraseando Goethe aqui, diante de uma clareza e liberdade com que Körner examina o objeto, pairando, cito Goethe, sobre o todo e tendo presente as partes, decompondo e recompondo a obra à sua maneira. No que tange o romance em si, sabe-se que o primeiro contato de Körner com o romance foi mediado, por suposto, também pelo Schiller. Em carta endereçada a Goethe, datada de 19 de janeiro de 1795, antes, portanto, pouco menos de um ano antes da publicação, inclusive, da carta do Körner, o Schiller faz referência às primeiras impressões, já não escritas ainda, mas provavelmente de uma conversa, do amigo Körner a respeito do romance. Bem como já desde então tece, e aí eu diria polidamente e como que de viés, as primeiras críticas às observações do Körner. Diz Schiller: recentemente restituí ao senhor com fidelidade a impressão que causou em mim o Wilhelm Meister. Körner escreveu-me há alguns dias com infinita satisfação a respeito dele, e em seu juízo podemos nos fiar. Nunca encontrei um crítico que se deixasse tão pouco desviar do principal em um produto poético por aquilo que é acessório. No Meister, ele encontra toda a força de Os Sofrimentos de Werther, apenas domada por um espírito varonil e depurada na tranquila graça de uma obra de arte consumada. Bom, elogio, agora vai criticar. Ao lê-lo, lembro-me de ter sentido o mesmo que o senhor Goethe escreve sobre o pequeno escrito de Kant. A abordagem é meramente antropológica, e com ele não se aprende nada sobre os fundamentos últimos do belo. Mas como física e história natural do sublime e do belo, ele contém algum material frutífero. Estilo me parece um pouco lúdico e floreado demais para essa matéria tão séria. Inusitado erro em um Kant e um Körner, de todo modo bastante compreensível. Bom, um erro compreensível em relação à matéria tão séria para Schiller, nesse sentido, poderia muito bem estar ligado justamente às descrições, também presentes nessa missiva, um tanto excessivas e preliminares, posto que muito bem ornamentadas, das personagens à luz do que, já na carta publicada, culminaria em um protagonismo resoluto e infalível do Meister, da personagem Wilhelm Meister, ou seja, relevando demasiadamente o fundamento que perpassaria, cito Schiller, o todo da obra e da trama que os envolve por igual. É algo de importância inestimável para Schiller o fato de Meister, e isso a gente depende das cartas, enquanto protagonista, alcançar a determinidade, Bestimmtheit, por meio da experiência, Erfahrung, na comunhão dos acontecimentos narrados com os outros personagens e não simplesmente diante deles, sem perder a determinabilidade, a Bestimmtbarkeit, a dimensão das possibilidades, a dimensão do infinito, na infinidade de determinações que ainda é deixada em aberto, inclusive em decorrência de seus muitos fracassos. Lembrando aqui a carta do Schiller ao Goethe de 8 de julho de 1796, a que o professor se refere também em um artigo publicado. Trata-se de algo diferente da visão de Körner, para quem Meister, e aqui eu faço novamente referência ao professor Baumgart, seria, cito o professor, o herói positivo, somente diante do qual as demais figuras, tal como ele as persegue, recebem seu próprio lugar. Fim de citação. Para Schiller, Meister realizaria seus anseios, o ideal, no todo da experiência do romance, mesmo em seus insucessos, sem que, com isso, no real, esgotasse esse mesmo ideal, que permanece ao cabo, portanto, como ideal, o infinito como infinito. Isso está ligado também ao que Wilhelm von Humboldt, agora me refiro à segunda crítica,
Mais tarde, na carta endereçada a Goethe, também Goethe é o receptáculo dessas críticas, datada do dia 24 de setembro de 1796, também se referindo criticamente às considerações de Körner, diz, cito Humboldt, dos traços que são para o romance como um todo da mais alta importância. Vejamos um pouco mais desse trecho da crítica do Humboldt, Wilhelm, né? Diz ele, Körner parece encontrar nele um conteúdo com o qual a economia do todo, como eu acredito, não poderia existir. E, ao invés disso, ele não parece ter encontrado suficientemente, como me parece, sua determinabilidade, Bestimmtbarkeit, ininterrupta, sem quase toda a determinação real, seu contínuo aspirar para todos os lados, sem decidida força natural para um deles, sua irrefreável inclinação para refletir, e sua tepidez, se eu não devo dizer frieza, da sensação sem a qual seu comportamento após as mortes de Marianne Mion não seriam compreensíveis. Fim de citação. Contudo, mesmo que tenha algo relevado essa dimensão propriamente filosófica do romance, e aqui eu lembro o Schiller, mais uma citação do Schiller, ele diz... Referindo-se a isso, ele diz a relação de todos os membros individuais do romance com aquele conceito filosófico. E na carta que eu já havia citado, de 8 de julho de 1796. Enfim, dimensão propriamente filosófica do romance, tão cara a sua interpretação mais tarde, como discutido, a interpretação idealista, né, da recepção do romance. Mesmo que isso aconteça, uma outra característica da carta de Körner não deixa de surpreender, e até pelo tema daqui dessa mesa. O Körner chama atenção para uma questão que, pelo vigor da recepção e do muito que se produziu a respeito desde então, seja em filosofia ou em teoria literária ou o que seja, se torna no mínimo igualmente digna de nota. E as críticas advindas da pena de Schiller e Wilhelm von Humboldt, inclusive nas oposições que fazem, não são senão prefigurações das tensões que haveriam ainda de perdurar na recepção do romance. Por isso eu digo, essa primeira recepção tão importante, né, junto com essas duas figuras, o Schiller, o Humboldt e o Körner, dão uma direção interessante. Enfim, aí eu me refiro a quê? Eu me refiro à expressão romance de formação. E ela teria sido cunhada... como muitos de vocês sabem, pelo Karl Morgenstern por volta de 1819, e foi assim exprimido em uma conferência de 12 de dezembro desse mesmo ano, né, sobre a essência do romance de formação, era o título, depois foi publicado no ano seguinte. Para não entrar no Morgenstern, até porque o tempo é escasso, eu faço recorro ao auxílio da pesquisadora Manuela Hoffmann Oliveira, que inclusive tem se dedicado ao assunto já há alguns anos. Ela diz o seguinte, que o significado... Acho que a citação está aqui também. Não está. O significado de Bildungsroman tem, em Morgenstern, uma grande abrangência. Na verdade, para ele, todo bom romance era um Bildungsroman. E ele, ele elenca em subtipos e subgêneros todos aqueles romances alemães considerados por ele os melhores. Morgenstern justifica que tais subtipos, são voltados para aqueles lados que o homem desenvolve prioritariamente. Mas, como obra da mais geral e abrangente tendência da formação do belo homem, e isso é uma citação do Morgenstern, a Manuela citando ele, figura o Meister, cujo objetivo, a saber, a Bildung, a formação, que representa, é o equilíbrio e a liberdade. Dois termos que aparecem na carta do Körner. E ela completa... Formulação evidentemente tomada de Körner. Fim de citação. Bom, com efeito, já caminhando para o final, nessa carta de Körner, evidencia-se tanto a ênfase no protagonismo do Meister, quanto a centralidade do desenvolvimento de sua formação conduzida, no sentido do tempero de suas disposições interiores. Outrora, um interior cheio de escórias, né? Até a urbanidade da livre conduta nas relações exteriores, segundo a necessária seriedade sagrada da vida. Isso aí está no livro 8, no capítulo 8 também. E a esse respeito, Körner mesmo observa. Vamos ler o trecho em que aparecem esses termos.
diz o Kerner, eu particularmente penso a unidade do todo como a exposição de uma bela natureza humana que gradualmente se forma, Ausbildet, por meio do efeito conjunto de suas disposições interiores e relações exteriores. A meta dessa formação, Ausbildung, é um equilíbrio consumado, harmonia com liberdade. Quanto maior a medida dessas forças, das forças individuais, quanto mais poderosas as inclinações opostas entre si, mais se requer para criar unidade sem destruição nesse caos. Quanto mais plasticidade há na pessoa e quanto mais força formadora, e aqui o termo é bildende, há no mundo que a rodeia, mais abundante é o alimento do espírito que uma tal aparência proporciona. A formação, fim de citação, a formação de Meister é o grande interesse de Körner, por onde ele pensa a mesma unidade do todo da obra. Mas, em suma, para não estender mais, demais essa apresentação, eu também proponho deixar em aberto qualquer decisão a respeito desses impasses acerca de pairar sobre o todo, como diz Goethe, sobre a unidade do todo, como diz Körner, sobre o romance como um todo, como diz Wilhelm von Humboldt, ou do todo da obra, como diz Schiller, que não fazem mais senão sublinhar o engenho do autor, o engenho presente na obra, em torno da qual tantos atores de sua recepção parecem muito vivamente se comprazer e até deleitar. E eu termino com uma citação do Schiller, uma carta endereçada ao Goethe, de 22 de fevereiro de 1795. Diz ele: Körner, que me escreveu ontem, recomendou-me expressamente que eu agradecesse ao senhor pelo elevado deleite que o Wilhelm Meister lhe proporcionou. Ele não pôde furtar-se a pôr algo dali em música que apresenta ao senhor através de mim. Uma é para bandolim, a outra para piano. Provavelmente é possível encontrar um bandolim em algum lugar de Weimar. Muito obrigado. Bom, vou chamar aqui o meu colega Renato, especialista no assunto. Com o anúncio da McAfee. Boa tarde, gente. Obrigado, professor, pelo convite. Então, né, a minha fala de hoje, ela vai ser um pouco mais aberta, tá? Então, venho trabalhando com Meister desde 2019. Publiquei recentemente um artigo sobre subjetividade e objetividade, né? Um assunto muito importante que muitos comentadores trabalham com isso. Mas aqui eu vou começar com algumas questões ingênuas, né? Talvez com um tom até um pouco provocativo, assim, né? A primeira delas, né? É possível investigar filosoficamente o Meister? A resposta mais óbvia, eu acho que sim, né? E eu diria que existem talvez três frentes para isso, né? Primeiro, a partir de noções, certo? Que surgem no romance de forma abundante. Primeira de todas, a maior, né? A Bildung, como o professor bem fala para a gente, né? Outras como destino e acaso, que eu vou tentar tratar um pouco aqui. Subjetividade e objetividade, que eu acabei trabalhando já por um tempo. Dever, vontade, questão da autonomia do personagem também. Teatro e vida, né? Exemplos de noções. Ou talvez de categorias, né? Por exemplo, a questão do gosto, certo? Wilhelm Meister, como personagem, que ao mesmo tempo que quer ser ator, ele também emite juízo de gosto, né? Isso é uma questão interessante no romance, até porque vai ter uma modulação dessas questões. Outra categoria, por exemplo, da fruição, né? Questão do gênio também. Outra muito forte dos gêneros literários, que é bem explorada também pela literatura, né? Presente com força no capítulo 7 do livro 5, do Meister. Outro assunto interessante são as obras que aparecem dentro do Wilhelm Meister, seja obras de artes plásticas, né, pinturas, ou também o próprio Hamlet, né, Emília Galotti, por exemplo, ou ainda assim o próprio Shakespeare, né, aparece com muita força, é fortemente estudado pela teoria literária. Outra questão, que eu digo que seria mais global,
abordagem da obra como um todo, né? Ou de sua autonomia. E aí a gente vê, por exemplo, né, como o Reginaldo mostrou para a gente, as resenhas do Körner tentam, a resenha do Körner tenta ir por esse caminho, Schiller vai muito por esse caminho, né? O próprio Humboldt também, nas suas cartas com Goethe, tenta fazer uma interpretação nesse sentido geral do romance, né? Então, tentando aprender essa unidade, né, esse todo da obra. E eu diria que essa totalidade surge através de tensões, né? Uma das principais, subjetividade e objetividade, como eu já disse, e também a questão do teatro e da vida, né? A gente pode perceber isso bem na estrutura do romance, como o professor já falou para a gente, né? Nos quatro primeiros livros, nos cinco primeiros livros e nos dois últimos, né? E aí eu parto para uma segunda questão, né? É possível investigar filosoficamente o Meister sem o uso ou abordagem da teoria literária? Eu diria que não, né? Acho que é uma pergunta ingênua com uma resposta meio óbvia também, né? Por uma questão de tradição, né, de recepção, o Meister é um romance, né? Então tem uma certa a teoria literária tem uma certa predominância ali, né? Uma abordagem mais privilegiada. Contudo, eu acredito que existem perigos, né? Então a teoria literária se baseia principalmente na categoria do romance de formação, né? O Bildungs Roman, esse subgênero do romance de do romance burguês moderno. E aqui eu me baseio também num artigo da Manuela Hoffman, inclusive, que o nosso colega já citou, né? Ela mostra, ela tenta mostrar essa tensão e essa, talvez, insuficiência do subgênero romance de formação, né? Então, ele é um subgênero indeciso do romance moderno burguês, que acaba sendo aplicado indiscriminadamente, muitas vezes, vez ou outra, justamente por carecer de parâmetros bem definidos e firmemente estabelecidos, né? A teoria literária se vale muito do Bildungs Roman, e com propriedade, em certo sentido, mas me parece que a abordagem filosófica a partir do Bildungs Roman tende a, talvez, enfraquecer um pouco as possibilidades filosóficas da obra, né? Como se fosse uma certa camisa de força em alguns casos. Então, o romance de formação muitas vezes adquire um caráter prescritivo, às vezes positivo, da narrativa também. E aqui eu dou alguns exemplos, né? O primeiro exemplo seria no caso de tomar o livro 6, por exemplo, As Confissões da Bela Alma, como um livro autônomo e separado do todo da obra, né? Me parece que existe uma grande integridade desse livro, né, com o restante, certo? Até porque ele faz uma passagem, justamente, né, entre o teatro e a vida. Um outro exemplo que eu dou seria a própria formação de William, né? Tomar, por exemplo, a carta Werner, no capítulo 3 do livro 5, como uma certa guia de formação. É claro que ali William está colocando a sua intenção de formação, as suas aspirações, né? Mas aí também reside algumas ironias, né? O Goethe é muito fino nesse sentido. E também o Bildungs Roman geralmente tende a tomar a Sociedade da Torre como o guia da sua formação, da formação de William, né? E eu vou tentar mostrar aqui, tentar desestabilizar um pouquinho isso, né? Claro que é uma certa provocação aqui, né? Mais do que uma leitura conclusiva. Então, se o Bildungs Roman tem algumas insuficiências, né? Onde talvez na teoria literária surgiria uma possibilidade de leitura interessante, né? E aí eu trago como possível solução o gênero do romance de aventuras, né? É um subgênero ainda assim, né? Mas o Thomas Mann diz, né, em uma de suas conferências, que o Bildungs Roman alemão seria uma sublimação e espiritualização do romance de aventuras. Então, nesse sentido, Thomas Mann parece demonstrar para nós que o Bildungs Roman pega como base o romance de aventuras, né? Isso é uma afirmação interessante, né? E justamente, nesse sentido, por um lado, a gente pode entender a narrativa de William através da noção de caminho ou percurso, que é trabalhado por Hegel também, né? No sentido de Weg. Em contraposição à noção de destino ou meta, que Bestimmung, né, o Ziel, que é muito geralmente usada nessa leitura do Bildungs Roman. Então, tentando focar, em certo sentido, no ponto final da formação de Meister, né, onde ele forma, como ele se forma,
e talvez esquecendo um pouco desse percurso, do caminho, certo? E aí entra uma outra categoria, talvez, muito interessante, que o Lukács aponta muito, que é a noção de busca, né? O Hegel também fala sobre isso. Então, Villa-Meister busca alguma coisa, né? Isso já é o motivo do próprio romance burguês, certo? Villa-Meister busca alguma coisa. Cada intérprete vai tentar justificar essa busca de alguma maneira, né? O outro intérprete que trabalha muito com isso, a Nina citou, inclusive, é o Franco Moretti, que tem uma interpretação muito interessante. É pautada pelo Bionus Roman, mas é uma interpretação muito boa. Ainda sobre essa questão do romance de aventuras, Goethe cita em sua autobiografia Poesia e Verdade, no livro 1, a categoria do romance de aventuras, né? Foi um momento muito forte para ele, principalmente na sua infância e adolescência, né? E ele fala que o romance de aventuras tem uma característica interessante, que é a riqueza de imagens. E o que seria essa riqueza de imagens, né? Segundo Goethe, seria uma junção entre os elementos verdadeiros e os elementos fantásticos, que estimulariam a imaginação do leitor, certo? E isso são apontamentos interessantes, porque justamente nós percebemos esses pontos na própria narrativa do romance, certo? Tanto é que o Lukács vai falar muito, né? O Schiller já fala disso, da maquinaria fantástica, né? Que seria a Sociedade da Torre, que aparece a partir do livro 7 de forma explícita. É interessante também a visão de Hegel sobre o romance de aventuras. Então, na segunda parte dos cursos de estética, ele vai dizer que o romance de aventuras é caracterizado principalmente pelo mundo e indivíduos que são autônomos. Então, cada um deles adquire uma autonomia. E essa autonomia, né, segundo Hegel, eu cito ele aqui, leva a uma relatividade dos fins em um ambiente relativo. São categorias, digamos, básicas, assim, né, de um romance de aventuras, que aparecem de forma explícita no Meister também. E o mundo, nesse sentido, é caracterizado como uma contingência confusa. E aí entra a categoria justamente do estranho, do fantástico, e traz o mundo como protagonista. Isso é interessante porque o Meister, né, o romance, ele vai crescendo como um todo ao longo da história, né? Não é simplesmente Meister que vai se formando ou ele vai crescendo, né, o protagonismo do personagem, como mostra o Körner muitas vezes, tenta mostrar isso na sua recensão, muito importante. Mas essa outra abordagem tenta mostrar também o protagonismo do mundo. O Friedrich Schlegel, na sua primeira recensão, fala muito sobre isso também. É interessante. Ainda que ele delineie as características dos personagens de forma muito interessante também, né? Em todo caso, é importante levar em conta que o Hegel fala sobre o Meister, de forma quase implícita, um pouco explícita, mas implícita ainda, no romanesco, né? Então tem a questão da correção necessária e uma busca do Meister por nexo ou reconciliação. Então não dá para se tomar o Meister como romance de aventuras, propriamente dito, no contexto hegeliano. Mas ainda assim é uma leitura interessante para justamente abrir os horizontes, né? Um outro ponto que eu acho interessante, que me parece interessante, e que aparece com grande força nas cartas de Schiller sobre o Meister, é a questão da idealização, né? Meister idealiza muito nesse romance. E aí se tem uma passagem, se percebe uma passagem dos anos da missão teatral para os anos de aprendizado, no sentido de que, nos anos de aprendizado, o teatro não aparece mais como um processo de desenvolvimento, mas de idealização. É claro que, sim, Meister pensa que o teatro vai fazer com que ele se desenvolva. Talvez ele se desenvolva ou não, né? Aí fica a ironia de Goethe, né? Justamente, mas o que aparece principalmente no primeiro livro, Conversa com a Marianne, que a Nina falou um pouco sobre isso, né? Fica entediada. O Meister aparece falando sobre o teatro de maneira completamente ilusória, né? Então a categoria da ilusão é muito forte. Ele associa o teatro à ilusão. E ele não percebe isso, né? Então, o teatro tem uma categoria, abrange, né, a questão do lado mágico, ilusório, do encantamento, né? E justamente se percebe facilmente isso quando nós vemos que a paixão de Meister por Marianne é quase a paixão pelo teatro em si, né? É a personificação do teatro naquela personagem. Curiosamente, aí entra a questão da ironia de Goethe, extremamente fina no romance,
o que dificulta muito a nossa leitura, e muitos intérpretes acabam... As diferentes interpretações justamente residem no caráter irônico de Goethe. No livro 3, por exemplo, né, o Meister, ele acha que não há espaço para ilusão na corte. Ele diz isso. Em alguns casos, o narrador também fala isso, né? Então, essa não ilusão é um exemplo de ironia de Goethe, né? E autores que falam muito sobre a questão da ironia, e me parecem importantes, Lukács, claramente fala muito sobre isso, né? Tanto na teoria do romance, quanto no seu ensaio de 36, e também em outros escritos de 34. E Hans Heis, né? A sua leitura, que já é um pouco mais próxima da teoria literária, ela se baseia muito na questão da ironia. Então, me parece que são aspectos importantes de serem abordados. Um outro ponto que acredito que delineia a narrativa do começo ao fim, e acho que o Reginaldo mostrou muito bem com Körner isso, é a questão do destino e acaso, né? A questão do destino e acaso fazem referência à questão da ordem, né? Meister, vou tentar explicar isso de alguma forma, Meister busca uma certa ordem na sua vida, né? Ele tem essa intenção. Então, me parece que destino e acaso são noções chaves que estruturam o romance. Elas estão no bojo, né, das questões de subjetividade e objetividade. E aqui eu cito um autor chamado Eric Blackall, e ele diz o seguinte: os mistérios do romance estão enraizados, em última instância, na questão de saber como são operados o destino e o acaso. Né? Fim de citação. Nesse sentido, e se percebe muito também, principalmente no sublinhar de Goethe na carta do Körner, né, como o destino e acaso influencia no próprio desenvolvimento da história, né, na narrativa, no enredo em si, né. Isso é um problema para o próprio Goethe. A gente percebe isso nas cartas com Schiller. Schiller, principalmente em julho, né, de 76, tenta ajudar Goethe a solucionar os dois últimos livros, né, livro 7 e livro 8. No sentido de que busca ajudar Goethe a desenrolar os seus nós atados, né, que talvez foram pensados por Goethe desde o começo, né, desde a missão teatral, né, vem desde 77 isso, mas que isso resulta num certo problema até para o próprio autor, né? Como desenrolar esse nó, como dar fim à história e como encaminhar a sua narrativa, né? Interessante que a partir da noção de destino e acaso surge uma outra questão da mistificação, né? Isso é uma característica do próprio romance de aventuras, né? Mas que é também sublimado, ainda para usar a expressão do Thomas Mann, em outros gêneros ou subgêneros. Por exemplo, no relato pessoal que nós encontramos, por exemplo, em A Religiosa de Terror. A questão da mistificação, é verdade ou não aquilo que ela está contando, né? Justamente a questão da ironia, né? E aí surge a surpresa, né? Esse próprio Blackall diz que, em alguns momentos, Goethe é quase obcecado pelas surpresas. Ele deixa uma certa suspensão, isso faz com que o leitor, né, entre num certo vórtice e quer desenrolar aquilo por si só, né? E a própria narrativa não demonstra essa resolução, mas, por fim, ele tenta dar um jeito, né? E agora, tentando entrar um pouquinho mais na questão do destino e do acaso, especificamente, né? No destino, né, me parece que William só pode ou só quer achar sentido em sua vida por meio do destino. Quem entrega o acaso é o mundo e a torre. E a gente tem uma duplicação, né, do acaso. O acaso, ele não é um simples acaso, né? Um acaso das circunstâncias do mundo e tudo mais, né? Também existe essa categoria. Mas existe um acaso guiado, que é justamente a sociedade da torre, né? Parece para William como um acaso, mas de fato não é. E às vezes a gente fica até confuso, né, como leitores, em tentar entender essa ordem das coisas, assim como William também tentou, né? E eu dou um exemplo aqui, né, de um acaso, puro acaso, né? Seria, por exemplo, o Félix, quase no fim do romance, né, que bebe o ópio.
certo? Ele não bebeu aquilo por causa da Sociedade da Torre, né? Foi um simples acaso, né? E até tem uma explicação disso, de que ele estava acostumado a beber da garrafa e não do copo, e ele faz o contrário, então mostra que o erro influencia justamente no processo de formação, né? Isso também aparece em outros personagens, né? Isso é uma coisa muito interessante que o Schiller fala muito, né? A descentralização do personagem, que é quase o oposto do Kerner, né? O Kerner tenta focar um pouco mais no, na centralidade do personagem, o que dá um pouco de manga para a leitura do Bildungs Roman, né? O Schiller, pelo contrário, né? Mostra justamente o espectro de importância dos outros personagens, né? Então, Fellini, por exemplo, Mignon, arpista, Nathalie, então, nem se fala, né? Então, justamente esses outros personagens mostram como o acaso também surge e como ele se dá de maneira autônoma, né? Como o mundo age, como o próprio Hegel disse, né? Na sua autonomia. E Nathalie, justamente, ela tem uma força pedagógica que suplanta, de certa medida, a própria torre, né? Então, esses desígnios pedagógicos da torre, eles são suplantados pela Nathalie, em alguma medida. Tudo isso leva, né, essa duplicidade de destino e acaso, e o acaso guiado também, a uma outra discussão que seria como existe, como se dá essa ordem que William busca, né? Então, essa forma é dada internamente ou externamente, né? E aí reside a ambiguidade da narrativa, que surge de diversas maneiras, né? Como eu tentei pontuar no começo, inclusive, das abordagens possíveis filosóficas, né? Disso resulta também a questão da autodeterminação. Então, até que ponto William consegue se autodeterminar, né? E aí tem uma discussão extremamente forte filosófica em sua época, século XVIII, né? Principalmente a partir de Kant. A questão da autodeterminação, da liberdade. E, como se sabe, Goethe era leitor, né? Principalmente da terceira crítica, ainda que ele diga, né, que prefere a segunda parte teleológica do que a crítica estética. Essa questão da autodeterminação, então, indica uma tensão entre querer e dever, né? Wollen, sollen. A vontade de Meister, né? O seu querer e o seu suposto dever, que é tão falado nos primeiros livros, né? A família burguesa, os destinos, né, dados pelo pai, certo? O dever no comércio. E, por outro lado, surgem as circunstâncias, né? E aqui é muito interessante, né, como os desconhecidos surgem na narrativa. Aparecem dois desconhecidos que, no fim da narrativa, eles se revelam, de alguma medida. E cada um deles dá uma pincelada, digamos assim, sobre a ordem do mundo. Cada um à sua maneira, né? Então, o segundo desconhecido vai dizer que as circunstâncias, né, são elementos nos quais vivemos. E o primeiro desconhecido vai dizer que as circunstâncias são instrumentos que usamos, né? Então, usamos o destino e o acaso ou simplesmente aceitamos eles? Ou tomamos o acaso como destino, né? Como muito bem quer Meister. Isso leva a outro ponto, que é justamente a inatividade ou atividade de William Meister. E aí entra Hamlet. A leitura, me parece, né, e alguns comentadores tentam justificar isso, por exemplo, o Friedrich Gundolf. Gundolf vai dizer que a leitura de Hamlet é completamente interessada. Ele interpreta Hamlet, ou Shakespeare, né, como afirmação de crença no seu destino. Então, nesse sentido, a leitura de Hamlet não seria autônoma. Ela faz parte de uma composição do enredo. É isso que o Gundolf tenta argumentar. O que tem muitos outros contra-argumentos, né, quanto a isso. Mas, de qualquer forma, isso é interessante. Principalmente a questão do interesse, né, que a gente já retoma Kant também. Isso pode nos ajudar, talvez, a entender o sentido da formação do Meister. Em todo caso, ao longo do romance, o William vai ficando cada vez mais consciente de sua força interna, principalmente depois da leitura de Shakespeare, né? É um momento realmente de ruptura ali, né? É claro isso, e é muito forte na narrativa como isso é colocado. Então, William entrando no seu quarto, afastado do mundo, e os únicos que podem entrar no quarto, isso é muito importante, Mignon e o arpista, né? As personagens românticas, só elas podem entrar no quarto de William.
Enfim, é um processo quase catártico ali, né, de leitura do personagem. Então, nessa questão da leitura, né, do Hamlet, o William vai ficando mais consciente de sua força interna a despeito do destino. Mas também William fica consciente de suas falhas. Né? E aqui a gente, eu lembro, né, da questão do momento em que a trupe de Melina é saqueada. E aí que surge a Amazônia, né? O momento que alguns... o Reis, por exemplo, ele diz que é o ponto de virada, justamente, né? Como se fosse marcasse o meio do romance. Então, a partir dali, tem aquela ideia do Meister querendo fazer uma república, né? Entre os atores, uma coisa que não dá certo, justamente um exemplo das falhas, né? Isso vai ser muito colocado, né, como um erro pela Sociedade da Torre também. Curioso que Meister culpa as circunstâncias externas, não a ele mesmo. Quase em nenhum momento. São raras as vezes, né, em que ele começa a fazer isso, principalmente a partir da leitura do Shakespeare. Principalmente a partir do livro 7, né, ele começa a ter noção de suas falhas, digamos assim. Então, retomando o que eu disse, né, William Meister busca uma certa ordem. Alguns intérpretes entendem essa ordem como um nexo, ou como uma conciliação ou reconciliação, né. De qualquer forma, ele não age, né? Tem, inclusive, aquela discussão sobre os gêneros literários no livro 5. Fala sobre a atividade do personagem no drama e no romance, né? Isso é mimetizado na própria narrativa, de forma muito interessante. Então, o Meister, ele não age, muitas vezes, né? Como o próprio Hamlet. Nesse sentido da ordem, né, a gente pode analisar alguns dos personagens e perceber que, por exemplo, né, o arpista, ele apresenta, né, uma certa desordem interna. O destino, que é completamente inabalável, né, e já determinou seus caminhos, depois a gente descobre o porquê no fim da narrativa. Então, o arpista teria essa desordem interna. Ao passo que a Bela Alma, por exemplo, teria uma ordem interna, né? Uma ordem interna apartada do mundo externo, né? Tanto é que, justamente, sua formação pietista, né, justifica essa tomada de atitude perante o mundo. Por outro lado, Therese, né, demonstra uma ordem externa. Então, arpista, desordem interna, quase uma categorização, né? Arpista, desordem interna, Bela Alma, ordem interna, Therese, ordem externa, e o William Meister, completa desordem interna e externa. Ele busca essa ordem, justamente, né? Por isso que a fala de Schiller de que existe uma desestabilização no Meister, né? Ele é um personagem, mas não um personagem necessário, abre uma pléiade de interpretações para os outros personagens que também corroboram no sentido da narrativa. Isso é muito interessante. Um outro ponto, que me parece mais brevemente... é a noção de repetição, né? Então, no Meister, existem algumas certas prefigurações que são colocadas no começo da narrativa, principalmente no livro 1, que vão ser, digamos assim, preenchidas no fim da narrativa, livro 7 e livro 8. Então, é como se Meister já vislumbrasse algumas coisas assim. É interessante que o próprio Goethe, né, fala no começo de Poesia e Verdade, o nosso colega aí que trabalha bastante com isso, né, fala sobre o avô dele, né, que... Teria talvez possibilidade de premonições, né? Essas facilidades ou sensibilidades. O que ele coloca também na narrativa, isso aparece várias vezes. O Meister é como se fosse o portador disso. E para fechar a minha exposição, né? Um ponto fundamental, que justamente para trazer essa ideia de Bildung, né? Acabou saindo aqui, mas enfim... que delineia a nossa jornada, Bildung, existe uma certa discussão em leituras heterodoxas se Meister se forma ou não se forma. Né? Via de regra, a leitura ortodoxa diz que se forma, e inclusive esse é o guia, né, do romance de formação. Por outro lado, existe uma desestabilização disso. Né? Meister se forma, de fato. Né? É importante a gente perceber que existe uma tensão grande nessa interpretação logo na recepção, né? Kerner, Humboldt e Schiller, né? Cada um meio que, principalmente Humboldt e Kerner, né, eles ficam quase opostos, né? Schiller tenta resolver aquela situação de uma maneira bem engenhosa, né?
Mas isso nos leva a entender o romance no sentido de que Meister constrói seu próprio enredo. Né? Existem muitas leituras com argumentos muito convincentes, que fazem muito sentido, claro, de que é a torre quem guia Meister até o fim de sua formação. Né? Então é como se o romance fosse narrado pela torre. E dentro da sala, lá na torre, né, na sociedade da torre, na casa do Lotário, no castelo do Lotário, existem as cartas de aprendizado dos outros personagens. Né? Então é como se a torre narrasse a vida de todos os outros personagens, né? Justamente manipulando os seus destinos e acasos. Mas por outro lado, o Meister constrói seu próprio enredo idealizando. Né? E o Schiller, acho que é muito percebe muito bem essa jogada no romance. Já me encaminhando para o fim. No livro 7, William Meister começa a perceber que a vida tem um padrão, e William Meister busca uma ordem, seria um certo padrão, né? Mais complicado que suas categorias de destino e acaso. E aí entra justamente a noção de limitação, certo? Mas você tem que se limitar em alguma medida. Isso é colocado pela Cidade da Torre, principalmente. E aí, retomando as noções de subjetividade e objetividade, Meister deveria se formar objetivamente pelo mundo e para o mundo, ou subjetivamente, como talvez buscava na missão teatral, né? Existe uma tensão interessante na narrativa, pelas personagens, que surge pela Bela Alma e pelo Tio, né? A Bela Alma, então, encarnaria uma certa orientação moral, ao passo que o Tio encarnaria uma certa orientação sensual, pelos sentidos. Existem trechos, né? Principalmente no livro 6, onde isso é explicitado. Então, a Bela Alma se guiaria, em um certo sentido, pela imaginação, certo sentido, e o Tio pela natureza, pelo mundo. Né? Existe um embate, então, entre mundo e subjetividade, que, nessa leitura heterodoxa, desestabiliza as categorias de entendimento e razão, que muitas vezes são referidas à Sociedade da Torre, né? Como se fosse o entendimento guiando o Meister, ou a razão guiando o Meister até o seu fim, até a sua formação. Nesse caso, então, o entendimento, a razão, ele compreende o ordinário, mas não o extraordinário, que é aquilo que escapa ao destino e ao acaso guiado, que seria o puro acaso, digamos assim, né? Então, onde está esse extraordinário? Onde Goethe coloca isso? Né? Imagino que não passa despercebido. A ironia está aí, né? E aqui duas figuras principais na formação de Meister, para além da Sociedade da Torre, seria Félix e Nathalie, me parecem. Duas figuras importantes, né? Félix, então, encarna, faz com que Meister encarne a noção de responsabilidade, né? E alguns críticos dizem que Meister adquire a sua maturidade, e isso é uma grande busca dos leitores na chave do Bildungsroman. Meister adquire uma maturidade a partir da noção ou da certeza de que Félix é o seu filho. Tanto é que, no fim, quando Meister é formado e é declarada a sua formação, o Abade diz: a natureza te absolveu. Então, essa natureza talvez seria o seu filho, né? Não a Sociedade da Torre. Por outro lado, a Nathalie, né? A Nathalie, ela é a guardiã das pinturas de Meister. Então, ela faz uma ponte entre passado e futuro. Futuro porque Meister se casa com ela, né? E a Nathalie, ela, como nós percebemos principalmente pelo livro 8, né? A Nathalie, ela também é uma certa educadora, né? Mas ela educa, digamos assim, pelo amor, né? Então, ela cuida de crianças, né? Tanto é que Mignon deita aos pés de Nathalie. E a partir disso, digamos assim, que Meister se casa com ela, né? E Frederick ouve por trás da porta isso e fala para o Abade, né? A Nathalie surge, a princípio, né, como amazona, como uma aspiração de Meister sem conteúdo, uma aspiração incerta. A partir do momento em que ele descobre que Nathalie a Amazona, então sua aspiração teria um conteúdo, o que de certa forma justifica o seu casamento com ela. Aqui é interessante, né? A leitura do Hegel chega nesse ponto e é quase decisiva, né? Então, as mesalianças dão a tônica do fim do romance, que vão seguir depois para essa tônica vai seguir para a peregrinação, né? Os anos de peregrinação.
Então, concluindo, né, o destino de Meister se transformou no inesperado. Então, aquele destino que ele achava tão certo no começo se transformou no inesperado, e me parece que essa é a grande sacada do livro, né? Como grandes romances que nós esperamos pelo inesperado, né? E me parece que a conclusão de Goethe é irônica, né? Inclusive, tem muitas tensões entre essa interpretação. Goethe, Wilhelm Meister, não... É aquela parábola, né, do filho de Saul. E essa felicidade que William alcança, será que é legítima de fato? Será que ele atingiu essa felicidade? Porque duas páginas atrás ele fala, né, que ele está completamente infeliz. É claro que as coisas podem mudar em duas páginas, né? Mas fica a sementinha da dúvida, né? A sementinha da ironia de Goethe, né? Me parece que essa é a grande questão e que faz com que o romance seja super interessante, grande, múltiplo de interpretações, né? Então a gente está, depois de 200 anos, falando sobre esse romance como se fosse, né, uma grande obra, e de fato é, né? Então me parece que é isso, né? Então a minha fala teve um caráter mais geral e tentando argumentar e conversar com os colegas aqui quanto às suas próprias traduções. E é isso. Bem, pessoal, bom, muito obrigado, Renato, também o Reginaldo, agora agradecendo pelas muito interessantes apresentações, né? Então, agora nós vamos para as perguntas, né? Aí temos também as perguntas da internet, né? Não sei se eventualmente o Renato pudesse ter um acesso a essas perguntas, aí a gente examina, lê as perguntas, né? Em bloco, de preferência, né? E depois a gente responde, né? Tirar o som. Eu acho que tem uma confusão. Acho que um outro tem, precisa ler. Eu não vou conseguir ler isso direito. Tirou o som, daí se o senhor quiser. Pronto, daí então elas estão aqui. Pronto, então eu vou. Vou seguir na leitura, né? Polonini, né? De Souza, diz: o comportamento do pai era justificado pelas imperfeições no comportamento materno, duro demais. Bom, esse é um comentário, na verdade, não é bem uma pergunta. Qual a diferença entre o romance de artista e o romance de formação? Vamos ver se tem mais uma questão aqui. Bom, parece-me que é só essa uma questão, então, né? Na verdade, a gente também não tem mais tanto tempo, segundo a nossa programação, então vamos comentar essa questão, né? E depois também ver se aqui no público há outras perguntas, né? Eu vou começar uma... tentando entender, assim, tentando imaginar quem dos que me precederam aqui, enfim, pudessem responder essa questão. Eu acho que é um pouco, exatamente a Nina. Eu já ia passar para você, mas eu vou também, duas palavras, né? Imaginando já um pouco como a Nina vai responder, mas é um pouco, eu diria que o romance de formação, a gente pode dizer que ele é uma categoria mais ampla que o romance de artista. Aliás, é muito interessante, quem escreveu uma obra sobre romance de artista foi o Marcuse, né? Herbert Marcuse, e vai ser traduzido isso aqui no Brasil, né? Por uma pós-doutora, a Cibele Kunst, que está no nosso departamento, né? Vai ser muito importante a tradução dessa obra, exatamente refletindo sobre esse período clássico, né? Mas a ideia é que o artista, ser artista, é uma parte da formação em sentido mais amplo. Assim como a gente pode imaginar o primeiro livro do Meister como um romance de amor, que lembra o Werther. Então, romance de amor,
gira em torno desse fenômeno, o amor, a paixão, o que ele gera e tudo mais. O romance de artista gira em torno do ser humano que pensa em ser poeta, ator, ou algo assim, né? E depois, música, enfim, em qualquer arte, né? Mas no caso do romance, é ator, né? Ator e também autor de teatro, no caso do Meister, né? E, enfim, eu só queria dizer isso. Acho que a Nina pode completar melhor. Obrigada, professor. Obrigada, pessoa online que fez a pergunta. Então, eu acho que tem isso, sim, de que o Künstler Roman ele pode estar inserido dentro do Bildungsroman, ser um momento dele. Mas eu trouxe isso lembrando o Hugo von Hofmannsthal, para fazer uma distinção entre esse desenvolvimento da missão teatral e o desenvolvimento muito distinto que a gente encontra nos anos de aprendizado, que seria justamente o fato de que essas dicotomias que o Renato expressou de maneira tão detalhada aqui na apresentação geral dele, é uma dessas dicotomias, então, no Bildungsroman, ela seria aquela entre o indivíduo e a sociedade, e ela se resolveria nesse mesmo âmbito como indivíduo, como produto da sociedade, ao mesmo tempo produtor dessa sociedade em que ele vem a ser. E enquanto o Künstler Roman tem essa divisão mais direta entre o indivíduo poético, entre a poesia e a razão per se, que é uma coisa que não tende a se resolver de uma maneira tão positiva, quer dizer, no fim do Missão Teatral, por exemplo, ainda fica essa questão, ele estava em dúvida até aquele momento em que a entrada dessas figuras no quarto em que ele estava refletindo sobre o lugar do teatro, frente à vida dele, no caso, mas frente à vida de todos que podem ser colocados com essa dicotomia, ele é surpreendido pela entrada dessas figuras e elas como que catarticamente fazem com que ele diga sim. Mas a coisa fica meio não resolvida. E no caso do Werther, que ainda tem essa questão da ingenuidade poética contra uma burocracia do mundo da vida, aí ligada também com romance de amor, isso também não se resolve de maneira alguma, porque ele se mata. Então, eu acho que a diferença que eu tentei traçar entre Künstler Roman e Bildungsroman está justamente numa certa diferenciação inerente entre esses dois âmbitos, porque são conflitos distintos que são colocados por ambas essas formas de um Entwicklungsroman mais geral, romance de desenvolvimento, mas que elas têm que se resolver de maneira necessariamente oposta. E a transição de um Künstler Roman para um Bildungsroman é justamente como a transição da missão teatral para os anos de aprendizado. Valeu, Nina. Muito, eu queria agora ver se tem uma pergunta aqui do público. A gente, na verdade, tem um pouco tempo para terminar, porque aí vamos fazer um pequeno intervalo e voltar às 18h30. Né? Alguma questão? Bem, parece que não há uma questão. Eu vou só, então, passar agora a palavra ao Renato e Reginaldo para traçarem, inclusive comentarem essa pergunta, né? Ou outras que acharem pertinentes, para então em seguida a gente passar para o intervalo. Primeiro para o Renato, quer dizer uma coisa. Eu acho que a Nina respondeu muito bem, já o senhor também, né? Tem mais uma? Eu vou aproveitar essa pergunta já para dar um gancho. Surgiu uma no YouTube aí para vocês dois poderem terminar. A filosofia é o duplo da literatura? Quem alimenta o imaginário destes pensadores? Ficou a bomba, né? Bom, me parece que a literatura, as artes no geral e a própria filosofia alimentam esses pensadores, né? No caso do Goethe, né, isso fica muito claro em suas referências a obras, nos romances e nos outros textos. Em sua autobiografia, isso ficou muito claro também, né? A sua relação com a filosofia, enfim, é Goethe Zeit, né? Então é o momento, né, onde tudo está acontecendo no século XVIII. Surgimento da estética, Kant, Hegel, artes plásticas, romantismo, muita coisa, né? Então, acho que é isso.
Ah, eu diria que, particularmente nesse período, né, as questões da literatura e da arte, da música, eu posso dizer com mais tranquilidade, são questões que encontram intersecção na filosofia. Eu até tinha separado aqui alguns trechos, e mais um trecho do Goethe, só que de um outro texto, né, que é as notas sobre o divã ocidento-oriental, né, em que ele diz, as notas para melhor compreensão do divã ocidento-oriental, que ele diz, a característica maior da poesia oriental é o que nós alemães chamamos de espírito, Geist, ou seja, a predominância de um guia superior. Essa característica unifica todas as demais, sem que nenhuma delas se destaque, requerendo alguma prerrogativa particular. O espírito pertence, sobretudo, à idade avançada ou a uma época mundial que está envelhecendo. Ora, essa é uma questão muito candente na filosofia do período, e particularmente o fato dele ter que escrever notas e ensaios para melhor compreensão do divã ocidente-oriental, que carrega esse traço da filosofia, discutindo temas da filosofia, já demonstra isso, que essa intersecção. E também esse protagonismo do mundo da vida, né, em relação a uma oposição ao que o Körner diz, ele fala também de um germe inexplicável, né, como ele diz, um germe autônomo inexplicável, mas ele não identifica esse germe autônomo inexplicável. Ora, isso traz a questão hegeliana, como o professor observou, né, a poesia do coração e a prosa da vida, de uma maneira muito intensa. Então, eu diria, particularmente nesse tempo, para cá, e chegando a Thomas Mann, inclusive, né, no romance de artista, Doutor Fausto também, que aparece a figura do músico Adrian Leverkühn, e que as questões, a filosofia é um personagem muito importante, não só nesse prêmio Nobel dele, como no primeiro prêmio Nobel também, A Montanha Mágica, a filosofia é um dos personagens principais do romance. Então, tá aí a intersecção. Só aproveitando agora que o Reginaldo falou, me lembrei de uma coisa. No caso do Goethe, a noção de experiência, né? A noção de experiência é fundamental, né? No escrito sobre Laocoonte, né, ele diz, né, sem experiência não tem nenhum conceito. É claro que Goethe não é um filósofo, né? Tem, enfim, isso é uma discussão já meio clássica, né, de que Goethe não é filósofo, enfim, justificativas para isso. Ele se autodeclara um não filósofo, né? Mas a noção de experiência, né? Então, a vida no mundo, né, a experiência concreta, por isso que ele vai para a Itália, justamente, né? Eu acho que marca muito isso também, as inspirações, digamos assim, de onde, né? Então, o Goethe fala, né, também sobre a poesia de circunstância, né? A poesia que vem do mundo, o mundo que traz aquilo, né? E ele fala em uma conversa com o Eckermann de que ele deixa de lado e, de certa forma, esnoba, assim, né, poesias apanhadas do ar, né? Então, poesias, digamos, fantasiosas. É só crítica ao romantismo também, em certo sentido. Acho que é isso. Valeu, pessoal. Muito obrigado aí pelas contribuições de todo mundo nessa mesa. E vamos fazer agora, então, um intervalo. Voltamos 18h30 com a próxima mesa, Bildung e Vida. Até mais. A Raquel, também mestranda do departamento, e o Rodrigo, da graduação, que faz, todos desenvolvemos pesquisa com o professor. Eu vou passar a falar do meu assunto e depois vou passar a palavra para o Ícaro, para o Rodrigo e, por fim, para a Raquel. Então, começando, eu vou abordar aqui a crítica que o Friedrich Schlegel fez, em 1808, ao romance Os Anos de Aprendizado, de Wilhelm Meister de Goethe.
Essa crítica faz parte de um texto dedicado aos 4 volumes da obra completa de Goethe, que haviam sido publicados até 1806 e está presente na coletânea de Schlegel chamada Charakteristiken und Kritiken II, que contém textos de 1802 a 1809. Antes de partir para a discussão do texto de Schlegel, eu queria destacar, em primeiro lugar, como essa crítica não é a mais discutida abordagem do Schlegel sobre o Meister de Goethe. Essa condição, essa característica, pertence a um texto de 1798, portanto, 10 anos anterior a essa crítica que eu vou discutir aqui, intitulado Sobre o Meister de Goethe, Über Goethes Meister, e que consta, por sua vez, na coletânea Charakteristiken und Kritiken I, que contém textos de 1796 a 1801. Os dois textos fazem parte dessa coleção aqui. Bom, esse primeiro texto, de 1798, ele é, diferentemente do texto que eu vou discutir aqui, dedicado exclusivamente ao Meister de Goethe, ainda que a maior parte dessa resenha de 1808, sobre as obras completas de Goethe, também se refira a esse romance. Bom, essa crítica anterior do Schlegel, dedicada exclusivamente ao Meister, me parece ter mais destaque no âmbito das pesquisas, não só sobre o Schlegel, como no romantismo alemão como um todo. É ela, por exemplo, que o Walter Benjamin tem em mente na maioria dos comentários que ele faz sobre a percepção crítica do Schlegel, do Meister, na tese dele intitulada O Conceito de Crítica de Arte no Romantismo Alemão. Por exemplo, no seu comentário, eu cito sobre como, no entanto, o próprio Friedrich Schlegel correspondeu inteiramente ao seu ideal de crítica apenas nessa crítica do Wilhelm Meister, que é tanto teoria da crítica quanto crítica do romance de Goethe. Essa correspondência entre o conceito, como o Schlegel entende crítica, e a atuação dele, é vista, e aqui eu cito Eichner, que é a organização da edição crítica que contém a obra do Schlegel, na medida em que apenas a crítica do Wilhelm Meister corresponde em completa medida à definição de Schlegel da caracterização como uma apresentação da impressão do belo. No entanto, ela, como interpretação, ultrapassa muito uma mera apresentação. Ela é a avaliação mais pormenorizada e vigorosa que Schlegel dedicou a uma poesia. Mas então, por que o meu objetivo é trabalhar esse segundo texto e não o texto que obteve mais destaque nos comentários e nos estudos, tanto sobre Schlegel quanto sobre o Meister? Porque eu acredito também que essas reflexões sobre o Meister, contido na resenha sobre a publicação da obra completa do Goethe, também refletem aspectos importantes da compreensão do Schlegel, não só sobre o romance, mas também sobre a crítica de arte, na medida em que elas oferecem oportunidade de reflexão a partir da obra, uma dimensão que o Benjamin aponta como fundamental no exercício crítico por parte do romantismo alemão. Nessa resenha de 1808, a reflexão de Schlegel com base na obra de Goethe dá destaque especialmente à forma romance e ao conceito de formação. E eu destaco também nesse contexto a compreensão de Goethe como um poeta fundamental da literatura moderna, não apenas na Alemanha. Um outro texto do Schlegel que também discute o Meister e o Goethe é a sua conversa sobre poesia. Mas o meu objetivo é trabalhar essa resenha sobre as obras completas, porque é nela que o Schlegel se propõe a realizar a crítica de uma obra de arte, que é o aspecto que mais interessa para a minha pesquisa de doutorado, que tem por objetivo as relações de Hegel com a crítica de arte, sendo que o Schlegel é se não o principal, expoente da sua época nesse campo da crítica de arte. Bom, antes de partir especificamente para a discussão que o Schlegel faz do Meister, eu gostaria de fazer um panorama breve da resenha, na qual o Schlegel destaca que a importância da publicação dos volumes da obra completa de Goethe, essa importância sobre essa publicação, porque para ele, para o Schlegel, após a última obra de Schiller, o Wilhelm Tell, uma peça de 1804, o rendimento da literatura alemã para a poesia não estava muito rico, apesar das tentativas de preencher a grande lacuna que a perda de Schiller deixara para o palco alemão. Bom, é com base nesse cenário que o Schlegel vai ressaltar e vai exaltar a publicação das obras completas de Goethe, publicadas até então, até 1806, destacando como nessas obras a gente conseguimos nos aproximar da discussão da verdadeira essência da poesia.
É. E nesse universo das obras de Goethe, contrapondo aquelas dos volumes iniciais, que o primeiro deles é dedicado às canções e aos poemas líricos, o segundo e o terceiro são dedicados ao Meister, o Schlegel aponta que nenhuma outra obra do escritor anuncia tão precisamente e amplamente as concepções do mesmo do mundo e da arte, os princípios e intenções com base no quais ele configura suas obras, do que o Meister. Então, a resenha depois dessa discussão sobre o significado dessa publicação das obras do Goethe, ela passa a abordar o conteúdo desses volumes publicados de acordo com a, obra de, com a ordem de publicação. Em primeiro lugar, como eu já disse, as discussões dentro do âmbito das canções e dos poemas líricos, no qual, nos quais Goethe teria para o Schlegel alcançado o mais elevado grau de perfeição, que corresponde ao primeiro volume, né, que contém poemas diversos, romanzen, e aqui a gente entende como romance o gênero de poesia característico da tradição ibérica, sendo um exemplo de romance do Goethe A Noiva de Corinto, que é diferente do termo roman, que é o que a gente normalmente traduz por romance. Esse primeiro volume contém ainda baladas, poemas de ocasião pessoais, fragmentos diversos, sonetos, canções populares, elegias, epigramas e poemas didáticos. Nesse panorama, que só queria destacar como essas discussões dizem respeito, por exemplo, ao potencial e ao grau de perfeição poética das composições, bem como o trabalho de reprodução a partir das obras da antiguidade, além da condição prosaica da modernidade ou o caráter e a relevância nacional dessas produções, que são questões recuperadas também na discussão sobre o Meister, que corresponde ao segundo e ao terceiro volume da compilação das obras de Goethe, e é trabalhada na sequência pela resenha. Antes de passar para a discussão sobre o Meister, apenas para fins de completar esse panorama da resenha completa, eu destaco como no final da discussão sobre o Meister, o Schlegel se debruça sobre uma questão linguística, censurando o uso de palavras estrangeiras, especialmente francesas, na obra, que, e eu cito, nos parecem poucas, mas ainda assim nóduas, sempre incômodas no brilho puro dessa língua de outro modo perfeita. Essa crítica dele tem por fundamento o fato de que o próprio Meister é, em inúmeras passagens, a melhor prova do quão pouco as palavras francesas são essenciais para a verdade da exposição de episódios em conversas sociais, o que torna essa mistura de palavras latinas e germânicas como um pequeno incômodo para o Schlegel. Aqui a gente vê uma valorização da cultura e do idioma alemão, que está presente em diversos autores dessa época, e que está presente, por exemplo, também no esforço de tradução de grandes obras para o idioma alemão, como a gente pode citar o irmão do Schlegel, o August Schlegel, que traduziu obras do Shakespeare. Bom, e após essa censura, terminando a resenha, o Schlegel ainda vai mencionar com muito mais brevidade do que na discussão dos outros três volumes, as obras do quarto volume, que se resumem a pequenos dramas e traduções de Voltaire. Bom, situada essa discussão do Meister dentro do panorama do texto de Schlegel, é possível a gente perceber a importância que ele dá ao romance, não só pelo espaço que ele ocupa na resenha, que é mais da metade, mas também porque Schlegel considera que essa obra é capaz de refletir o espírito de Goethe de maneira mais completa do que qualquer outra obra. A crítica dele, no geral, é bastante positiva e exalta o romance em diversos aspectos, o que suscita comparações com outras reflexões do Schlegel sobre essa obra, contida em fragmentos da revista Ateneu ou em notas anteriores à virada do século XVIII para o século XIX, onde Schlegel caracteriza o Meister como uma tendência da época, junto com a Revolução Francesa e a doutrina da ciência do Fichte, que foi um aspecto que o professor Verli ressaltou na primeira mesa, anteriormente, mas que entende como o Meister como ainda... ele teria permanecido como uma tendência e não teria atingido o ideal, pois, eu cito, um romance perfeito deveria ser uma obra de arte consideravelmente mais romântica do que o Wilhelm Meister, que ainda era imperfeito porque não era totalmente místico e não tinha verdadeiro significado poético, por mais que o Schlegel ponderasse o fato do Goethe ter sido capaz de restaurar a ideia de uma poesia romântica na prosa. Em sentido semelhante, o Eichner vai destacar como Goethe na conversa sobre a poesia do Schlegel, celebrado acima de tudo, em seu papel como pioneiro e precursor da grande síntese do clássico e do romântico que Schlegel via como ideal, como fundador e a cabeça de uma nova arte poética. Essa concepção dessa nova poesia vai se alterar nas discussões contidas na resenha de 1808, da obra completa de Goethe,
onde ele deixa de ser considerado um poeta romântico, ou alguém que sintetiza o romântico com o clássico, para ser caracterizado como um poeta moderno, que acho que é um dos principais aspectos dessa resenha, sendo exaltado como um pioneiro na utilização dos estudos dos antigos como ferramenta e não mais como grilhão. Eu queria destacar também como essas constantes reavaliações e discussões sobre o Meister demonstram a importância do romance do Goethe, não só para o Schlegel, mas para o cenário intelectual e cultural da época como um todo. Né? Nessa resenha de 1808, a posição do Schlegel é majoritariamente de defesa e de valorização da obra, ainda que também sejam feitas algumas objeções. Né? Além do uso desnecessário das palavras estrangeiras que eu já mencionei, o Schlegel também reclama das relações violentas ou arbitrárias no meio da obra, na transição da vida com Serlo para a vida no castelo de Lotário. E ele pensa, eu cito, o Eisner aqui, como já Schiller em sua correspondência com Goethe, a qual Schlegel naturalmente não conhecia, que Goethe não teria desenvolvido completamente o conceito principal da obra, isto é, seu conceito de formação. Fim de citação. Ainda que o Schlegel enxergue no desenvolvimento desse conceito diversos méritos, como a gente vai discutir a seguir, justamente tendo em mente a perspectiva que orienta a compreensão de Schlegel a respeito do papel do crítico de arte diante da obra, como o Benjamin destaca. Já entrando no âmbito dos aspectos que o Schlegel defende na resenha, há, nas palavras de Eisner, o exemplo da então amplamente difundida censura de imoralidade, na não autorizada comparação com Dom Quixote e da acusação de que o Wilhelmmeister brigaria com a poesia, a qual o próprio Schlegel teria considerado, mas na qual naturalmente se pensa antes de tudo em Novalis. O Schlegel também vai defender e valorizar a exposição do Goethe da sociedade da sua época. E aqui a palavra que ele usa é o Darstellung, né, a exposição. Ainda assim, na última menção que o Schlegel faz ao Meister, nos seus cursos sobre a história da literatura antiga e moderna, apresentados em Viena em 1812, portanto, 4 anos depois dessa resenha que eu estou discutindo aqui, o romance sofre novamente com críticas, e aqui justamente no que diz respeito a essa exposição da sociedade e da época que o Schlegel anteriormente tinha elogiado, pois, novamente nas palavras de Eisner, o Schlegel designa a tentativa de ligar tão imediatamente a poesia à efetividade, de querer expor na prosa como algo imprudente, e na mesma obra Goethe é acusado dessa falha. Como exemplo de tal desperdício artístico, Schlegel cita, apesar de elogiar mais uma vez a plenitude de pensamento e o estilo artisticamente rico do romance, também o Wilhelmmeister. Então a obra, que ele uma vez celebrara como uma das grandes tendências da época, parece, no final das contas, na última menção dos escritos do Schlegel sobre literatura, como exemplo de uma tendência errônea. Bom, mas como eu queria discutir essa resenha de 1808, eu vou voltar aqui a esses méritos mencionados, né, essa defesa que o Schlegel faz da obra, que é bastante importante, pois essa resenha tem, no geral, um tom bastante positivo com relação ao romance, que é caracterizado pelo Schlegel como uma das obras mais ricas e espirituosas que a literatura alemã possui. A análise dele começa discutindo o impacto inicial dessa obra na cultura alemã, decorrente da própria produção do Goethe, que em um momento que ele diz que nesse momento foi capaz de obter a potência necessária. E a outra discussão inicial que ele também faz de respeito às objeções ao livro, feita por questões morais e por membros da sociedade expostos no romance, sendo que o Schlegel aponta justamente aí um mérito do trabalho poético do Goethe, nessa capacidade expositiva poética. Bom, superadas essas questões, o Schlegel vai se voltar aos principais aspectos das objeções feitas ao romance, que dizem respeito à forma romance, e consequentemente à prosa, com a qual a obra foi concebida, e ao conceito de formação, de Bildung, central para a obra, mas que não teria sido adequadamente desenvolvido por Goethe, opinião que, como a gente viu, o próprio Schlegel compartilhava, ainda que ele encontrasse diversos méritos no desenvolvimento do texto e mesmo uma oportunidade reflexiva de acordo com a maneira que ele tinha de entender a crítica de arte como acabamento da obra, como reflexão com base no meio da obra. O Schlegel considera que essas censuras com relação à forma consistem no mal entendido que enxerga o romance como mero gênero poético,
perspectiva que ocasiona a comparação com demais obras, comparações essas que são para o Schlegel sempre inadmissíveis e que deslocam totalmente a verdadeira perspectiva, pois cada romance é um indivíduo por si e justamente nisso reside a essência do mesmo, sendo a necessidade de disposição da obra o que justifica a escolha dessa forma pelo romance. Ele também discute o que a gente discutiu na mesa anterior, né, sobre o romance de formação e o romance de artista, e um dos principais romances de artista que ele menciona é o Sternbald, que trata de um jovem artista, né, que trabalhava no ateliê do Albrecht Dürer e que também sai depois de um tempo para ter suas próprias experiências, mas ele trata, ele ressalta a diferença desses dois romances. Já no que diz respeito às objeções ao conteúdo de uma formação incompleta, o Schlegel rebate no longo parágrafo central do texto, da resenha, que ele rebate objeções ao conteúdo de uma formação incompleta. E desenvolve essa questão da formação incompleta a partir da metodologia que ele tem de crítica de arte. Citando Schlegel, nesse parágrafo principal, essa formação, então, tão pouco ela seja total e completamente desenvolvida na obra, deve indiscutivelmente ser pensada como uma formação absolutamente artística, poética. E a obra certamente não entra em conflito com a intenção do escritor quando nós completamos, para nós, o delineamento meramente sugerido desse conceito por meio desse espírito da formação artística, o qual anima outros, mas especialmente os poemas antigos do escritor. Não se pode, então, certamente afirmar que a intenção do escritor seja dirigida contra a poesia. No máximo, se poderia dizer, seria um romance contra o romântico, que nos reconduz sobre o desvio do moderno ao antigo, assim como do pecado à santidade. Formação é o conceito principal, ao qual tudo na obra visa e que como que une tudo em um foco. Esse conceito, no entanto, precisamente assim como ele se desdobra diante de nós, é muito mais ambíguo, dúbio e equívoco. Porém, quão fácil seria refutar aquele que quisesse negar o elevado, sim, o mais elevado conceito de formação à obra, por meio tanto do todo quanto dos trechos da mesma. Que a verdadeira e a falsa formação com frequência se aproximem uma da outra no livro, passem totalmente uma para dentro da outra, não poderia ser também nenhuma repreensão, pois isto é a verdadeira natureza da sociedade mais fina que deve ser aqui exposta. Fim de citação. Então aqui a gente vê, para além da defesa desse tratamento que o Goethe dá ao conceito de formação, ainda que ele tenha supostamente desenvolvido esse conceito de maneira ainda incompleta, o que, na perspectiva do Schlegel, acaba sendo positivo, né, porque oferece essa oportunidade de atuação do crítico, que é um dos principais aspectos na metodologia da sua crítica de arte, a gente vê também esse destaque do Goethe como um poeta moderno que é capaz de articular sua produção com toda a história da poesia, que também é um aspecto bastante ressaltado na resenha. Bom, além disso também, né, nessa questão da verdadeira e da falsa formação, da falsa Bildung, a gente pode ver o destaque dado pelo Schlegel à capacidade do romance de expor um retrato fiel da sociedade. Em um texto que o Schlegel dedicou ao Lessing, autor com quem a gente pode, nas palavras do Eichner, enxergar paralelos no âmbito dessa crítica divinatória ao producente do Schlegel, na parte que o Schlegel discute a essência da crítica, ele afirma que a primeira condição de todo entendimento e, portanto, também do entendimento de uma obra de arte é a perspectiva do todo e que, portanto, essa construção e reconhecimento do todo foi, no entanto, colocada como a única e mais essencial condição fundamental de uma crítica, que deve, de fato, satisfazer sua autodeterminação, uma vez que esse todo passa por uma reconstrução teórico-histórica da arte e da própria produção de um determinado artista. O entendimento do individual depende, portanto, da ciência do todo, do conhecimento dos organismos de todas as artes e ciências, de modo que o crítico deve se mover em um ciclo heurístico das partes para o todo e novamente de volta às partes, sendo a crítica pensada como um elo da história e da filosofia, que une ambas, a teoria e a história, e na qual ambas devem ser unidas para formar um terceiro elemento novo, a crítica. Sem espírito filosófico, ela não pode prosperar, isso todos reconhecem. E, igualmente, pouco pode ela prosperar sem conhecimento histórico.
Portanto, a purificação filosófica e o exame da história e da tradição são indiscutivelmente crítica. E é justamente munido desses instrumentos que pode-se fazer uma caracterização, uma vez que a mais elevada tarefa da crítica é o casamento mais interior de história e filosofia, que é justamente o que o Schlegel pretende fazer nos textos presentes nessa coletânea intitulada Caracterizações e Críticas. Então, a crítica de arte para o Schlegel, tendo por base essa relação entre poesia e filosofia, propõe uma reflexão a partir da própria obra. Como diz Walter Benjamin, o conhecimento no meio de reflexão da arte é a tarefa da crítica de arte, o que implica uma relação de acabamento do crítico com a obra. Parecem ser justamente essas perspectivas que estão em jogo, porque o Meister oferece uma perspectiva moderna, sendo Goethe o principal exemplo da poesia moderna e da sua capacidade de se relacionar com os campos que constituem a disciplina estética, teoria, história e crítica de arte. E é também isso que o Schlegel pretende fazer a partir das considerações sobre a nova edição das obras do Goethe. Como se vê na crítica do Meister, por exemplo, em seus comentários acerca dos antigos e dos modernos, não apenas no modo de produzir poesia, mas na própria relação desses períodos com a arte como um todo, bem como nas considerações que ele faz sobre a possibilidade que a obra oferece à reflexão sobre o conceito de formação. Não se trata, então, portanto, de um desenvolvimento falho do conceito principal de formação, mas de um desenvolvimento ainda assim poeticamente rico e que consegue articular o conceito à exposição de uma determinada época, ao mesmo tempo em que possibilita o exercício reflexivo do crítico, de destacar a articulação e, a partir dela, também debater a própria época e a própria obra e a época que ela retrata, inclusive suscitando comparações com outras exposições da época, em outras obras. Então, caminhando aqui para a conclusão, como resultado das ferramentas teóricas, históricas e críticas, o Schlegel é capaz de enxergar esse elevado valor que o Meister tem, tanto para a sua época quanto para a posteridade. Sua crítica, mais do que defender ou desqualificar o romance, busca discuti-lo de maneira reflexiva, ressaltando também os fundamentos teóricos, históricos e a potência poética e expositiva de Goethe. Pois, assim como Schlegel entende o trabalho do crítico como uma tarefa de conhecimento teórico e histórico da arte aplicado à análise de uma obra, suscitando esse empreendimento reflexivo, ele reconhece os méritos de Goethe em um sentido semelhante, de constituição de uma obra moderna, que também tem referências no conhecimento teórico e histórico, estando, portanto, intimamente conectada à concepção dele de crítica de arte e fornecendo essa oportunidade de reflexão, de desenvolvimento da questão da formação para além do próprio romance do Meister. Fico por aqui. Obrigado. Eu passo agora a palavra para o Ícaro. Só deixa eu abrir aqui. Quer sentar aqui? Pô, eu acho que eu consigo passar com ele. Acho que fica melhor sentar aqui. Não, você não fica à vontade. Se quiser, eu passo com você. Acho que eu consigo. Boa noite, todo mundo. Tá bom esse volume, assim? Melhor, talvez? Ok. Boa noite. Obrigado pela presença, todo mundo. E o professor Verli pelo convite. Eu sou o Ícaro, tô no primeiro ano do mestrado. E o que eu vou apresentar aqui não é exatamente o meu projeto com o qual eu ingressei no mestrado, no qual eu pesquiso a autobiografia do Goethe, o que já tem lá a sua heterodoxia de estudar autobiografia de um poeta num programa de filosofia. Mas, enfim, o que eu vou apresentar aqui são os resultados de uma incursão bastante breve, relativamente recente, nesse texto do Josiah Royce, um filósofo americano, em que ele faz essa caracterização literária da fenomenologia do espírito do Hegel. Enfim, ele desdobra esse paralelo com o romance do Goethe, justamente. Então, é um extrato do Lectures on Modern Idealism, conferência sobre idealismo moderno, que foi publicado em 1919, mas que, na real, foi um ciclo de conferências que ele ofereceu em 1906 sobre aspectos do idealismo pós-kantiano. Então, é isso. E aí, essa citação que está em tela é meio que a ocasião, foi uma indicação do professor Verli. E
meio que a ocasião, enfim, a justificativa talvez um pouco. Então ele diz: a obra-prima de juventude de Hegel, A Fenomenologia do Espírito, tem a forma de um Bildungsroman, no sentido de que o herói, o Geist, espírito, passa por uma sequência de estágios a fim de atingir não apenas o conhecimento do que ele mesmo é, mas também de que, sem sua história de percalços e entusiasmos equivocados, seu conhecimento seria vazio. E daí, numa nota de rodapé a essa passagem, ele indica que o Royce, justamente nesse texto, teria sido a primeira pessoa a fazer essa comparação entre o Hegel e o Goethe, o Meister e a Fenomenologia. E, mas eu acho que a importância, o significado e a força desse texto, ele permanece, mesmo que ele não tenha sido o primeiro, enfim. É sempre arriscado dizer, né? Tipo, foi a primeira vez que aconteceu. Mas, enfim. E aí, um argumento pra isso, enfim, ou ainda um testemunho da fortuna crítica, da fertilidade do Royce, do quanto ele foi lido, é essa passagem do Hippolyte, nesse estudo clássico dele, Gênesis e Estrutura da Fenomenologia do Espírito de Hegel, em que ele diz que, portanto, a fenomenologia é o itinerário da alma que se eleva ao espírito pelo intermédio da consciência. Sem dúvida, a ideia de semelhante itinerário foi sugerida a Hegel pelas obras filosóficas que mencionamos acima. Igualmente importante, porém, nos parece ter sido a influência dos romances de formação da época. Ah, só uma coisa, esse obras filosóficas que mencionamos acima, ele está falando basicamente do Kant, Schelling e Fichte, que anteriormente ele reconstitui o panorama ali do, enfim, do aftermath do idealismo do Kant e tal. E aí, mas ele diz, igualmente importante teria sido a influência dos romances de formação. E aí ele continua, em seu estudo sobre o idealismo alemão, Royce insiste no Wilhelm Meister de Goethe, obra que o meio romântico de Jena considerava um dos acontecimentos essenciais da época. Insiste também no Heinrich von Ofterdingen, de Novalis, o qual constitui uma réplica à obra de Goethe. Então aí a gente tem um testemunho de, enfim, da circulação da corrente do Royce, né? Ele foi lido por esse comentador absolutamente clássico do Hegel. E aí, no desenvolvimento desse paralelo, na continuação do texto do Hippolyte, é bem interessante, assim, eu vou ler, e é interessante porque ele segue bastante de perto a construção do Royce. Então ele diz, em ambas as obras, o herói, em ambas, no caso, o Meister e a do Novalis, em ambas as obras, o herói se entrega inteiramente à sua convicção. Meister acredita em sua vocação teatral, Heinrich von Ofterdingen deixa-se levar pelo meio prosaico no qual ainda vive. Um e outro, através de uma sequência de experiências, chegam a abandonar suas convicções primeiras. O que era para eles uma verdade torna-se ilusão, mas, enquanto o Meister de Goethe deixa, por assim dizer, o mundo poético pelo mundo prosaico, o Heinrich von Ofterdingen, de Novalis, descobre progressivamente que somente o mundo poético é a verdade absoluta. A fenomenologia de Hegel é, por seu turno, o romance de formação filosófica. Segue o desenvolvimento da consciência que, renunciando às suas convicções primeiras, atinge, através de suas experiências, o ponto de vista propriamente filosófico, aquele do saber absoluto. Então ele coloca o paralelo de uma forma bem forte, né? A fenomenologia do espírito é um romance de formação. E isso a partir do Royce, esse texto que eu traduzi e estou apresentando. Isso um pouco uns prolegômenos, e ainda nisso, só alguns comentários sobre George Royce, uma figura meio obscura, né, enfim. Ele foi professor de filosofia em Harvard, boa parte da sua vida, e ele tem seu próprio sistema, sua própria posição filosófica, assim, ele se vê como um filósofo, eu acho isso relevante. E tem essa fórmula de um pragmatismo absoluto. Ela alude à interlocução que ele tinha com William James. Eles eram ambos colegas, ambos professores em Harvard. E eu acho bastante significativa essa interlocução com o James, que acabou eclipsando um pouco o Royce, né? Quando a gente pensa em filósofo americano desse período, a gente pensa mais no James do que em qualquer outra coisa. E pragmatismo absoluto, enfim, é uma coisa. Eu achei uma formulação interessante que alude tanto ao veio Hegel, né? Mais continental e tal, quanto com a sua interlocução com o James. E aí eu vou começar a ler mais um pouco agora. Então, antes de introduzirmos essa leitura, a leitura do Royce, no entanto, tratemos de caracterizar brevemente seu ponto de vista. Sua atitude diante das obras de nomes como Kant, Schelling e Hegel não é exatamente a de um historiador da filosofia ou de um filólogo, embora não lhe falte uma vasta erudição e rigor interpretativo. Mesmo quando movido com propósitos mais pedagógicos, como no ciclo de conferências em questão, Royce move-se com liberdade em meio aos sistemas. Para ele, deveríamos lidar com esses espíritos e suas obras com a mesma liberdade que eles exemplificam.
Em parte, essa atitude de Royce deriva do seu projeto de elaboração do seu próprio sistema filosófico, projeto cujos contornos talvez possam ser sugeridos pela ideia de um pragmatismo absoluto, a tentativa de uma síntese entre o reconhecimento da produtividade do sujeito do conhecimento em relação aos seus objetos e a preservação de um estatuto de universalidade para a verdade. Ou ainda, a busca por um fundamento para a verdade sem confrontar o pragmatista com o velho realismo de objetos completos que copiamos passivamente, mas por meio da universalização da resposta do homem ao mundo. Enfim, só uma breve pincelada sobre o Royce, enfim, sua posição. E aí vou fazer uma indicação que eu não vou desenvolver, mas enfim, uma possível continuidade da pesquisa aí, que a gente tem esse lance que é a escola de Pittsburgh, né? Tipo, nomes como Sellers, McDowell e Brandon, que são americanos, leitores de Hegel contemporâneos, e largamente a gente poderia caracterizá-los como um hegelianismo pragmático, sei lá. Mas aqui a pragmática é a pragmática da língua, né? Tipo, meaning is use, a ênfase na pragmática da língua, justamente, um novo pragmatismo. Mas aí seria curioso com uma espécie de genealogia, ou sei lá, desse Hegel americano pragmático. Enfim, um outro momento, talvez cumpriria examinar isso, se existem essas relações e tals. Enfim, agora, aproximando cada vez mais do texto do Royce, devagar a gente chega lá. Uma última questão preliminar é que, apesar das palavras do Danto, o termo Bildungsroman ou algum equivalente mais direto não comparece no texto do Royce. O termo que ele usa é Type Romance, para caracterizar qual seria esse subgênero do Meister, né? Mas eu acho que isso não é uma questão meramente filológica e, na realidade, pode ser uma boa entrada para a problemática já. Então, o termo alemão foi cunhado pelo Morgenstern, e é por isso que eu trouxe a citação dele, o Bildungsroman. Mas ele se tornou mais corrente só em 1906 com o Diltai, né? Com Vivência e Poesia. Em 1906, justamente quando o Royce estava dando suas conferências em Baltimore. Então, mais do que uma curiosidade filológica, a questão implica a pergunta pelo que Royce visa com esse termo. Quer dizer, se trata da mesma coisa, no fim das contas. Num primeiro momento, o que distingue o romance de tipo, o type romance, dos outros gêneros é a natureza do interesse despertado pelo protagonista. Aqui, o herói não é dotado de uma personalidade elementarmente atrativa, tais como as de Macbeth ou Romeu. Nosso interesse não deriva especialmente da força e densidade da particularidade do herói, mas da exemplaridade do processo de evolução pela qual ele passa, da universalidade da evolução significativa que ele encarna, como uma ilustração de um plano de desenvolvimento ou de decadência. Trata-se de um indivíduo, claro, mas esboçado com traços suaves, com contornos melifluos, de modo que ele poderia ser qualquer um de nós. Essa primeira caracterização já mostra uma afinidade com a tradução do Bildungsroman. O herói aqui não é um sujeito que se coloca em cena pronto para ação, mas alguém que se procura, que acompanhamos tornar-se quem aspira a ser. Essas ideias se inscrevem com naturalidade na tradição germânica de pensamento sobre o romance, que tem como um de seus eixos sua consideração à contraluz da época da antiguidade. Na formulação canônica de Hegel, o romance como uma epopeia moderna. Na construção de Morgenstern, uma era heróica que oferecia ações de grandeza sensual a serem cantadas pelos poetas, realizadas por heróis cujos sentimentos portavam imediatamente um sentido universal e que se entrelaçavam no destino de um povo, é sucedida pela era moderna, na qual o escopo de ação do indivíduo é reconfigurado e prevalecem processos sutis de formação de caráter. A épica retrata o herói agindo no mundo exterior e provocando mudanças importantes nele. O romance, em contraste, representa a influência que os homens e as circunstâncias exercem no herói e explica a formação gradual do seu ser interior. Então, pela caracterização que o Royce faz, pelos primeiros elementos dessa caracterização, eu acho que já fica bastante claro a afinidade, enfim, de como se trata meio que da mesma coisa, apesar dos nomes distintos. E, enfim, a partir aí dessa questão da época, com contraste do romance. E eu não sei se eu tô overreading, meio que overinterpretando isso, mas me parece bem claro, enfim,
E aí, mas essa intuição, eu trouxe o Morgenstern por uma questão filológica, tipo, ele cunhou o termo, mas essa intuição do contraste entre a épica e o romance, ela é desdobrada mais ostensivamente, sistematicamente pelo Hegel, especialmente nos conceitos de época dos heróis e estados prosaicos, né, nos cursos de estética. Então, que é uma coisa que tem uma fertilidade gigantesca, assim, sobrar um tempo, talvez eu discuto um pouco mais. E aí, enfim, um último elemento, essa carta do Schiller, de 5 de julho, ainda sobre o Type Romance Bindungsroman. Essa carta do Schiller, de 5 de julho de 1796, em que ele falando do Meister, o personagem, ele diz: sua tendência à reflexão mantém o leitor quieto no decorrer mais rápido da ação e obriga-o sempre a ver adiante em retrocesso e a pensar sobre tudo o que acontece. Por assim dizer, ele reúne o espírito, o sentido, o conteúdo interno de tudo o que se passa à sua volta, transforma todo o sentimento obscuro no conceito e em ideias, e à medida que com isso completa o seu próprio caráter, completa ao mesmo tempo, da maneira mais perfeita, o objetivo do todo. Então, enfim, as afinidades aí me parecem bastante claras, assim, né, que o Meister, ele não é um herói no sentido estrito, assim, que ele chega agindo, ele hesita, ele reflete, ele pondera, ele tá se procurando, ele não se coloca em cena pronto, com um papel dado de antemão. E aí, essa carta do Schiller é bem interessante, né? Que tem uma dimensão, tipo, intradiegética do conteúdo do romance e uma dimensão, tipo, diegética da narrativa, como a narrativa funciona. Então, essa tendência à reflexão do Meister opera nessas duas instâncias, assim. E aí, enfim, isso se amarra com Hamlet, né? E tal. Justamente, o Hamlet é a transição. Meio que daria pra ver ele assim. Ele recebe a missão, mas ele não cumpre, assim, de supetão. Ele fica ponderando, hesitando, refletindo. Será que eu devo? Enfim. E é isso, se puder passar por gentileza. Então, agora entrando já no texto do Royce, agora eu só vou apresentar três passagens que eu selecionei, que eu acho especialmente, enfim, esclarecedoras, enfim, mostrar um pouco como ele funciona, como é a prosa dele, enfim. Mas antes, enfim, tem a citação, mas antes umas considerações. Então, a fenomenologia seria a exposição dos diferentes estágios da biografia do espírito do mundo. Ou ainda, a exposição do desdobrar das sucessivas figuras das consciências. Da consciência, perdão. Cada uma das figuras é a encarnação concreta de uma opinião típica ou da racionalidade de uma certa resolução, ou motivo, ou atitude mental. De certo modo, uma temporalização da cartografia transcendental do Kant. Com a diferença que não é que cada um dos momentos já é o todo, né? Que a consciência é indivisa. Mas os seus diferentes estágios. Então não é uma cartografia, tipo uma fisiologia, que você tem diferentes órgãos, mas ela é inteira a cada vez, e ela passa por um processo, enfim, já nuançando a comparação, né? E aí, por fim, também é no desenvolvimento da leitura da fenomenologia do espírito do Royce que a gente vai encontrar os elementos para a gente avançar na caracterização do type romance, o que é uma coisa curiosa, assim, que chega um momento que fica meio indistinto, se a gente não sabe mais se os mecanismos, o que ele está descrevendo, ele aprendeu lendo a fenomenologia sob a luz do Meister ou vice-versa. As coisas se confundem um pouco. Então, o termo usado por Hegel para esses vários estágios típicos no progresso da consciência ou do espírito do mundo é a Gestaltung des Bewusstseins, isto é, figuras da consciência. Essas figuras, contudo, são com frequência fortemente individualizadas, tratadas como se fossem pessoas, heróis, tais como são retratados no Vilma Maestro ou no Sartor Resartus. O Sartor Resartus é um romance inglês do Carlyle, um romance bastante experimental, quase modernista, assim, tipo a Vandula Lettre, que ele é entremeado narrativa com extratos de um romance, de um tratado filosófico fictício sobre a filosofia das roupas. Enfim, é bastante engraçado, irônico, mas, enfim, interessante. E aí é bem importante pro Royce, né, como exemplo de type romance, de processo formativo. Mas, enfim, elas têm as suas aventuras, o seu começo confiante, quando estão certas de si mesmas, de sua verdade, seus conflitos, seus inimigos, sua tragédia, ou, ocasionalmente, sua comédia contraditória, sua queda e sua sugestão final de alguma figura superior que irá brotar delas para uma nova vida. Então, a gente está vendo como ele leva bastante a sério essa ideia de que o Hegel dá um tratamento literário mesmo. Ele trata as figuras da consciência como se fossem personagens de um romance, né? Tipo, individualizado e tal. E essa ideia de biografia do espírito do mundo, eu queria fazer alguns comentários
mas vai ficar bem incipiente, assim, de que tem esses dois termos alemães geminados, Bildung und Geschichte, que, enfim, são contribuições especialmente alemãs a vocabulário léxico reflexivo europeu, assim, Bildung, formação, Geschichte, história. Eles aparecem mais ou menos ao mesmo termo, ao mesmo tempo, e eles são geminados. Mas eu não vou conseguir desdobrar aqui essa ideia, mas só queria sugerir ela, porque ela me apareceu trabalhando justamente com essas coisas. Como se, no momento que chega uma solução idealista para o problema da consciência, algo assim, ao mesmo tempo vocês formulam uma filosofia da história. Ou como se vocês... possível a formulação de uma filosofia da história quando você tem um esquema, uma forma ou enfim, uma compreensão do indivíduo que se dá na chave da Bildung, um indivíduo que se forma e tal. E aí quem vai desenvolver isso ostensivamente é o Kozelek, por exemplo, num texto que chama sobre a estrutura antropológica e semântica da Bildung, numa coletânea que é a prática da história conceitual. Então ele vai dizer que a Bildung só pode substanciar a si mesma ativa e reflexivamente ao mesmo tempo no meio, medium, no elemento ou por meio da mudança diacrônica. E pelo outro lado, a Geschichte, enquanto espaço diacrônico da ação, pode ocorrer apenas no meio ou por meio de unidades de ação consciente, reflexivamente autodeterminadas e incessante autoformação. E aí, uma coisa curiosa é que o Royce vai encarar isso de um jeito meio, tipo, diretão, assim. Então, ele vai ler, tipo, tudo bem, a biografia do espírito do mundo, ou romance de formação da consciência da humanidade, whatever. Mas ele vai apontar isso. Pô, mas... são indivíduos que morrem, assim. Tipo, o indivíduo, ele nasce, ele se forma, ele tem suas convicções iniciais, ele passa por esse processo que ele descreveu aqui, mas ele morre. Mas como isso se conserva? E como isso se transmite? Em que instância isso se acumula? E ele vai encarar isso de um jeito bem diretão, ele vai... Pô, é meio que uma reencarnação, assim. Tipo, o indivíduo singular, ele morre, mas o seu saldo formativo, sua experiência formativa, ela se acumula e se transmite na cultura. Dá pra dizer que, sei lá, falta refinamento, sei lá, ao Royce, que ele encara muito diretamente, colocando nesses termos. Mas eu acho que tem o seu valor, assim, tipo, é legítimo se colocar em termos tão diretos, assim. Tipo, como é que você tem um acúmulo, uma formação da humanidade, se tudo que você tem são indivíduos e a Bildung é sempre um processo individual, que enfim. E aí, eu só queria apontar também que essa coisa tem esse pesquisador Daniel Fulda, que ele tem esse texto que chama Crítica Literária e Ciência Histórica, em que ele se debruça sobre justamente os influxos da literatura de Weimar na consolidação da história enquanto historiografia mesmo. E aí ele vai apontar esse texto do Leopold von Hanck sobre os papas romanos, que é um trabalho paradigmático sobre a efetivação da historiografia enquanto uma ciência moderna. E ele vai apontar que o Leopold von Hanck, ele utiliza ostensivamente os procedimentos do Bildungsroman. Mas aí eu só queria apontar essas coisas tendo como gancho, enfim, que essa coisa da biografia do espírito do mundo. Mas é isso. Aí uma próxima citação. Cada uma delas, essas figuras da consciência, expressa uma atitude, uma ideia, e assim um modo de comportamento, uma reação perante o mundo, que a cada estágio brota inevitavelmente dos estágios anteriores. Qualquer um desses estágios da consciência, então, apresenta-se a si mesmo como inevitável, como racional, como a única maneira de viver e pensar, como a interpretação da vida, do pensamento e do universo. De fato, Hegel frequentemente nos reassegura. Cada uma dessas figuras expressa, em sua própria maneira e de acordo com suas próprias luzes, a natureza genuína do eu. No interior de seus limites, cada uma dessas figuras é a verdade. Tem uma piadinha que daria pra fazer, é tipo você ler A Certeza Sensível e pensar, é isso. Não sei se já começa a ficar mais claro o quanto daria pra transpor essas considerações pro Meister, assim, que, enfim, a cada estágio ele é a sua própria régua e tal, e que ele tem que passar pelos erros, e de que essa coisa de que o filósofo ele acompanha a consciência que atua, né? Bastante inspirado por uma conferência do professor Verli. Então, o filósofo não tem a resposta de antemão. A consciência precisa acreditar, ela está inteiramente entregue ou imersa nas suas convicções. Ela precisa dessa credulidade, assim. Mas enfim, passando para uma próxima.
E aí, mas aí vem a desilusão, né? Tem o seu começo confiante e eventualmente ela chega nas suas desilusões. E aí nessa próxima citação ele desdobra como funciona esse processo de revisão dessas convicções, né? Ou como funciona esse desvio formativo que se dá um pouco nessa chave de interversões entre o exterior e o interior. E aqui a gente está se aproximando bastante desses traços, dessa homologia formal entre o Maestro e a fenomenologia, né? Que passa por isso, pela ideia do erro constitutivo ou de um desvio formativo. Você se identifica com cada figura, você partilha das suas aflições e tal. Cada momento superado não fica apenas para trás, mas também é conservado. Intervenções entre interior e exterior, revisão das convicções iniciais, essa ideia de crítica imanente, que a consciência é sua própria régua. A relação entre o filósofo que observa e a consciência que atua, ou entre o narrador e os personagens no Meister. Aí, bastante pertinente uma formulação do Hippolyte também, né? O filósofo desaparece diante da experiência que apreende. Então, o que a Gestalt falsamente considerou como sendo-lhe próprio prova-se ser decorrente do que ela havia pensado ser o mundo inteiramente exterior. Do outro lado, tudo aquilo que ela encontra em seu mundo, por sua vez, mostra-se como um desenvolvimento ou expressão de sua própria natureza. Assim, seu fracasso implica a reconstrução da visão que tem de si mesmo e de seu mundo, com a qual ela começou, de si mesma. Aquilo que ela chamou de próprio passa a parecer como estranho a si mesma, o que ela chamou de absolutamente remoto e meramente um não-eu mostra-se como sua própria carne e sangue. É, pode passar. E aí, por fim, essa citação, essa carta absolutamente central do Schiller, né? Que eu acho que ela, vendo a luz das citações do Royce, enfim, ficam mais claro ainda as homologias. Os anos de aprendizado são conceitos de relação, eles pedem o seu correlato, a maestria. E a ideia desta última deve, então, explicá-los e fundamentá-los. Agora, porém, a própria ideia da maestria, que é apenas a obra da experiência amadurecida e completa, não pode conduzir o herói do romance. Não pode nem deve, como seu objetivo e meta, estar diante dele. Pois tão logo ele imaginasse a meta, tê-la aí alcançado eu por si mesmo. Como condutora, ela precisa estar, então, atrás dele. Então eu acho que ressoa bastante, né, com as citações que eu escolhi. Esse lance de que, por exemplo, o Meister deve sorver da taça do engano de procurar fora de si aquilo que o seu interior deve produzir. A duração desse engano são seus necessários anos de formação, ao cabo dos quais ele pode alcançar a maestria, a convicção do equívoco daquela procura e da necessidade de sua própria produção. E, por fim, né, o Meister não tem os olhos postos num alvo. Enfim, claro, que articularia e daria sentido aos seus esforços. Ele é como que movido por um impulso cego, empurrado por uma aspiração cujo conteúdo só se determina ao longo do processo formativo e por meio dele. A maestria encontra-se ao fim de uma série de desvios, de equívocos e enganos, mas ainda ela é o próprio saldo desses erros. Enfim, eu acho que é isso. Talvez tenha ficado meio confuso, mas é isso. Obrigado, Ícaro. Agora o Rodrigo com a apresentação dele. Deixa eu só colocar um cronômetro aqui. Tá. Boa noite, gente. O volume tá bom? Tá. Bom, sou o Rodrigo, sou graduando do quarto ano, faço iniciação científica com o professor Verli. O meu tema de pesquisa é a relação entre Lukács e o Goethe. Mais específico, como o Lukács ele compreende o Goethe, o Wilhelm Meister, na teoria do romance. Né? Bom, à primeira vista, os anos de aprendizado de Wilhelm Meister aparecem em um dos capítulos da teoria do romance de Lukács. Aqui o autor estaria aparentemente classificando a obra como uma síntese de dois outros tipos romanescos, o idealismo abstrato e o romantismo da desilusão. Nessa linha, Lukács seria uma espécie de comentador ou crítico da obra de Goethe, do mesmo modo que faz quando identifica Don Quixote ao tipo do idealismo abstrato e a educação sentimental de Flaubert ao tipo do romantismo da desilusão. Mas ao voltarmos os olhos ao famoso prefácio de 1962, percebemos uma outra dimensão da obra. Aqui o autor anunciou suas intenções, desejos, bem como seu fundamento teórico ao escrever o livro. Nos interessa particularmente esse último ponto, pois... Num breve comentário, Lukács indica que sua obra tem como base a estética hegeliana e, além dela, ele se apoia nos escritos de Goethe, Schiller, Schlegel e Zorgan. E é, portanto, sobre o solo da filosofia e estética alemãs que Lukács caminha.
e nela podemos localizar já os principais temas e assuntos que serão expostos em A Teoria do Romance, como por exemplo a distinção entre antiguidade e modernidade, as diferenças entre épica e drama e a concepção de que o romance é uma epopeia burguesa. Assim, podemos dizer que a teoria do romance de Lukács é herdeira direta da filosofia estética alemã e a partir dessa tradição que a obra precisa ser analisada. No ensaio intitulado Romance como Epopeia Burguesa, Lukács expõe que a estética alemã foi a primeira a pôr a questão da teoria do romance. O que antes era tido como subgênero ou semi-arte, como o Lukács irá mostrar na teoria do romance, ela é pela estética alemã introduzida e incorporada no sistema dos gêneros artísticos. Segundo Lukács, a estética alemã, por um lado, deixa de ver o romance como um gênero inferior e passa a reconhecer seu caráter típico e dominante na literatura moderna. Por outro lado, a discussão do romance deriva diretamente da oposição entre antiguidade e modernidade. Tais concepções foram orientadas ou até mesmo derivadas dos anos de aprendizado de Wilhelm Meister. Lembremos como Schlegel escreve em Conversas sobre Poesia, num caminho que parte da distinção entre antiguidade e modernidade, caminha para a discussão do romance e termina com Goethe, em especial Meister, no qual seria o grande modelo da poesia moderna, tal como Dante foi para a Idade Média. Podemos lembrar também que Hegel, nas breves passagens em que aborda o gênero romance, faz menção aos anos de aprendizado. Assim, temos que a discussão sobre a forma do romance gira em torno da obra de Goethe, de modo que Lukács mantém essa abordagem. A relação, então, entre Lukács e Goethe é muito mais que comentários ou críticas de seu romance em um dos capítulos de sua obra. Assim, proponho lermos a teoria do romance de Lukács a partir dos anos de aprendizado, ao invés de lermos os anos de aprendizado a partir da teoria do romance, como se Lukács realizasse uma interpretação ou crítica do romance. Com isso, podemos reconhecer o papel decisivo que a obra de Goethe tem para toda a concepção do filósofo sobre o gênero do romance. Do mesmo modo que a estética alemã, Lukács apresenta em sua obra a questão da forma do romance de dois pontos de vista. Por um lado, a relação entre epopeia e romance, derivada da distinção entre antiguidade e modernidade, ou seja, do ponto de vista histórico. Por outro lado, a relação entre épica e drama, cuja questão nos dá o objeto constitutivo desses gêneros, ou seja, do ponto de vista da teoria dos gêneros. Esses dois aspectos também são percebidos na obra de Goethe, como pretende indicar. E é dessa forma que podemos entender o papel decisivo de Wilhelm Meister para a teoria do romance de Lukács. A questão da relação entre epopeia e romance é dada da seguinte forma. Lukács, baseando-se em Hegel, concebe o romance como uma configuração épica, assim como a epopeia. O elemento distintivo desses dois gêneros não são suas intenções configuradoras, pois ambas são épicas, mas os dados históricos filosóficos que se deparam para se configurarem. Dessa forma, a questão da diferença entre epopeia e romance se fundamenta na distinção entre antiguidade e modernidade. Sem delongas, pois o nosso tempo é bem breve, né? O aspecto mais importante da condição histórico-filosófica em que o romance se depara é o abandono de Deus. Eu acho que é uma novidade aqui no debate de hoje. Um outro ponto característico da nossa era é a cisão entre eu e mundo, entendida também como a cisão entre interioridade e objetividade, ou até mesmo entre essência e vida. Mas essas cisões já haviam sido reconhecidas antes mesmo do romance. De acordo com Lukács, é a tragédia grega que pela primeira vez reconhece tal cisão. No entanto, embora essa cisão exista, a presença de Deus garante a reconciliação ou a integração entre essas partes. É a vontade divina que entrega aos heróis seus destinos, permitindo assim o encontro entre a alma e o mundo. Na modernidade, o abandono de Deus torna impossível tal reconciliação, o que torna mais grave a cisão. Se não há Deus, portanto nem destino, o herói romanesco caminha solitário em meio ao mundo e deve buscar sozinho se reintegrar nele. Podemos estabelecer diretamente o paralelo com os anos de aprendizado, pois Wilhelm é o tal herói que busca sentido de sua existência. Através dessa busca, que exige ao herói se lançar ao mundo, evidencia um traço fundamental da forma romanesca. Da forma romance, que também aparece no Meister, que é o confronto entre a interioridade e a exterioridade, ou como o Renato elaborou, objetividade e subjetividade. Nas palavras de Hegel, este confronto é o conteúdo mais adequado do gênero romance.
nos seus cursos de estética, ele irá argumentar que essa reconciliação, isto é, a solução da cisão, se dá de dois modos. Ou quando os caracteres que se impulsionam inicialmente contra a ordem do mundo aprendem a reconhecer nela o que é autêntico e substancial. E assim acabam por reconciliar com o mundo penetrando ativamente nele. A outra solução é quando eliminam a forma prosaica, colocando em seu lugar uma realidade aparentada e amiga da beleza e da arte. Me parece muito claro que a primeira solução é apresentada pelo romance de Goethe. E assim podemos retornar a Lukács, que nos diz que o tema de Wilhelm Meistern é a reconciliação do indivíduo moderno com o mundo, a partir da vivência com o próprio mundo. A questão da reconciliação nada tem a ver com algo harmônico ou resignado, ou com uma aquisição de felicidade ou desenvolvimento pleno. Mas ela se dá no reconhecimento do mundo tal como ele é, isto é, no reconhecimento da liberdade e autonomia humana, no reconhecimento que as estruturas sociais são fundamentalmente necessárias à comunidade humana e como elas servem como instrumentos de efetivação da vida individual. Aqui eu poderia tratar de como Meistern inicialmente recusa a profissão, sua classe e sua família para terminar o livro reconhecendo nessas mesmas instituições seu caráter necessário à vida. Tal reconhecimento não diz respeito somente ao herói de Goethe, mas é o próprio reconhecimento da humanidade de sua condição livre, conquistada a partir do espírito da Revolução Francesa. E este reconhecimento da condição livre é decorrência do abandono de Deus. Como se a humanidade em seu todo, após perder o seu lastro metafísico, adquirisse nela mesma a consciência de si. E é o eu que sai a si e depois se reencontra a si mesmo transformado, se vendo não mais como parte de uma ordem divina, mas como um ser livre e autônomo. Diante da consciência da liberdade e autonomia do indivíduo, a concepção de destino é abandonada e substituída pela possibilidade de ação no mundo. Ou seja, quando Deus não está mais presente, o destino desaparece e a vida torna-se plena de sentido, de modo que a razão é o único instrumento para guiar o herói e restringir o livre jogo do acaso. Como o tempo é curto aqui, gostaria apenas de frisar que nos anos de aprendizado é perceptível a condição histórica e filosófica pressuposta para a forma do romance se consolidar enquanto gênero dominante. Somente quando o homem se vê solitário no mundo, confronta-se com ele e se reconhece nele que é possível o romance emergir. Com isso, podemos nos encaminhar para o ponto de vista da teoria dos gêneros. Ou seja, a distinção entre épica e drama exposta na obra de Lukács. Como sabemos, o tema do teatro ocupa um grande espaço na obra de Goethe, não só do ponto de vista do interesse do herói, mas também do ponto de vista teórico. Segundo Lukács, após a dissolução do espírito grego, a epopeia desapareceu e foi substituída pelo romance. O mesmo não ocorre com o drama, que se transformou ao longo da história, mas permaneceu sempre vivo. Temos então o domínio da forma dramática até a consolidação da forma romance. Segundo o autor da teoria do romance, foi o objeto constitutivo de cada gênero que determinou sua sobrevivência. Enquanto a épica tem por objeto a vida humana, o drama tem a consciência humana. Assim, a épica estaria representando a objetividade da vida, enquanto o drama a essência do caráter humano. Como já havia comentado, a dissolução do espírito grego afasta a vida e a essência. Assim, a humanidade caminha para o campo da essência, se esquecendo cada vez mais da vida. Não à toa, na Idade Média, a religião ocupa um papel mais importante para a humanidade. Somente na modernidade, sobretudo, devido à Revolução Francesa, que a vida retornou como fundamento. Na obra de Goethe, podemos perceber a trajetória do teatro a partir da vivência do herói com ele. No livro 1, estamos diante do teatro de cunho religioso. No livro 2, percebemos o teatro de rua, a comédia e também a cavalaria. No livro 3, acompanhamos o herói na corte e nela o teatro clássico francês, momento auge do teatro e a representação máxima do afastamento da vida. Lukács irá dizer que aqui a vida não é meramente afastada de cena, mas é banida. Ao mesmo tempo em que o herói caminha por esse terreno transcendental e elevado, ele é apresentado a Shakespeare. Este provoca uma ruptura tanto no herói como na história do teatro, pois, como percebeu Lukács, Goethe via Shakespeare como um educador para a vida,
Ou seja, nela a esfera do teatro é ultrapassada e o mundo ressurge e passa a ser almejado. No livro 4, além de ter por tema Shakespeare, nos apresenta a vida contraposta ao teatro, como o caso da narração da vida de Aurélie. Nesse livro, então, explicitamente está posto o confronto entre teatro e vida. No livro 5, estamos diante do auge e declínio do teatro, pois ao mesmo tempo que o herói atinge seu auge como artista, ele reconhece que o teatro não é para ele. Aqui é o momento em que a vida ganha confronto sobre... eu acho que me perdi aqui, gente. Tá, enfim. Nesse livro é um importante capítulo, no livro 5, em que os personagens discutem qual seria o gênero mais superior, o romance ou o drama. Nesse capítulo, estão presentes traços fundamentais desses dois gêneros que podemos reconhecer em A Teoria do Romance. Mas um ponto importante desse capítulo é a conclusão de que Hamlet seria mais adequado a um romance do que ao drama. Com isso, temos claro a inflexão que Shakespeare causou na história da literatura. Ao romper com os parâmetros e normas do classicismo francês, apontou para a forma do romance. Depois disso, o teatro é abandonado pelo herói e a vida passa a ser objeto de interesse nos livros 7 e 8. Percebemos, assim, o desenvolvimento do teatro entre a Idade Média e a modernidade. Ao termo de seu desenvolvimento, o drama transfere seu bastão de gênero superior e dominante e entrega ao romance. Goethe identificou e expôs em sua obra essa transferência de hegemonia. Assim, deu à filosofia alemã os elementos para que ela introduzisse o gênero romance no sistema dos gêneros artísticos, do mesmo modo que deu a Lukács os elementos para elaborar uma teoria do romance. Dessa forma, podemos ter uma breve noção de como os anos de aprendizado serviu de laboratório teórico para Lukács. Me parece que Goethe permitiu a Lukács reconhecer as condições históricas e filosóficas pressupostas para a consolidação do romance. Foi sua obra que possibilitou a Lukács reconhecer que o objeto do romance é a vida, enquanto o objeto do drama é o caráter humano. Foi Goethe que deu a Lukács o caminho de compreender o desenvolvimento da literatura até o romance tornar a forma hegemônica e típica da modernidade. Para concluir, eu diria que Lukács pensa o Meister como sendo a obra que consolidou o gênero romance. Ela nos apresenta os traços mais característicos e fundamentais do gênero, possibilitando a nós construirmos uma teoria do romance. Isto é, a obra de Goethe já traz à luz uma teoria do romance, que Lukács pode reconhecer e sistematizar tendo como ponto de partida a filosofia alemã. Podemos então manter o comentário de Schlegel, em que diz que Goethe é o grande modelo da poesia moderna, mas não para ser copiado, mas para percebermos nele o característico, o exemplo daquilo que vem a ser a forma do romance moderno. Aí encerro por aqui. Obrigado, Rodrigo. Agora temos a apresentação da Raquel, mestranda aqui no departamento. Me ouvem? Ah, só um pouquinho. Agora sim? Bom, obrigada pela apresentação, Gustavo. É o meu trabalho sobre os estudos de Novalis, sobre Meister de Goethe. Então, vou fazer a leitura do texto que eu preparei. Tá bom, obrigada. Bom, Novalis, na ocasião de suas leituras de Os Anos de Aprendizado, de Wilhelm Meister, redigiu fragmentos, posteriormente designados pela crítica por Meisterstudien, que procuram oferecer uma interpretação do romance de Goethe, este que se tornou, desde sua concepção até sua circulação, objeto de intensa discussão no cenário intelectual alemão no final do século XVIII. Naquele momento, iniciava-se a longa história dos efeitos do livro, que para o círculo romântico do qual Novalis fez parte, não consistia, no entanto, na crítica de um livro entre tantos outros, ou na ocupação com um determinado gênero literário.
mas se referir ao núcleo da arte romântica e de seu objetivo, visto que apenas no romance, poesia e filosofia românticas haveriam de encontrar sua mais suprema realização. Embora as considerações de Friedrich von Hardenberg sobre os anos de aprendizado de Wiedemeister se encontrem pulverizadas em seus fragmentos e ensaios, a ideia de elaborar uma síntese teórica concernente ao livro, bem como de publicá-la, esteve em seus planos. Novalis, que havia entrado em contato pela primeira vez com o romance no inverno de 1796, comenta suas ideias com o amigo Friedrich Schlegel, que se agrada dos comentários e propõe escrever juntos uma crítica epistolar, algo que não aconteceria em virtude da ocupação de Novalis com outros estudos empreendidos naquela época. A síntese de suas ideias, o esboço de uma crítica, se realizaria apenas no ano seguinte, entre os meses de abril e julho de 1797, em sua segunda leitura do romance, pouco tempo depois da morte da noiva Sophie von Kahn. O que efetivamente ocorreu, né, essa crítica. Porém, se perdeu, de modo que, deste contato inicial com o romance, restam hoje apenas pronunciamentos que constam nos diários e referências indiretas em fragmentos. Com base nesses registros de diário, é possível observar que o romance provocou um efeito intenso na jovem Novalis, como relata ele em 21 de abril de 97. Em Meister, cito Novalis, em Meister li pela tarde, na sequência, algumas coisas que me trouxeram à mente algo interessante sobre minha atual formação. Perdão, olha isso aqui. E alguns dias depois, acho que 5 de maio, anota. Pareço querer me tornar agora mais firme e mais acurado. Na primeira versão de Pollen, as observações intermescladas, que data dessa época aproximadamente, a leitura dos anos de aprendizado também repercute em numerosos fragmentos que tematizam Lea, Yara e Bildung. Aí tem um fragmento aqui que eu cito. Novalis. Anos de aprendizado, no sentido eminente, são os anos de aprendizado da arte de viver. Através de ensaios planejadamente ordenados, aprende-se a conhecer os princípios dessa arte e adquire-se a destreza de proceder segundo esses princípios ao bel prazer. Fim de citação. Menos crítico, nessa relação inicial com o romance, Novalis aprende os sentidos didáticos dos anos de aprendizado. Toma como centro do romance a questão da arte de viver. As discordâncias de Novalis começam a aparecer especialmente nos anos seguintes. Em fragmento de maio de 1798, Novalis atenta, critica, o espaço dado à natureza na obra. Eu cito Novalis. A fantasia geognóstica ou de paisagem não é nem tocada no Wiedemeister. Só muito raramente que te faz a natureza coatuar. Fim de citação. Um dos poucos momentos em que o mundo natural seria efetivamente presente seria na cena que antecede ao ataque dos salteadores, no livro 4, capítulo 5, em que se descreve o que Novalis chamou de a romântica colina silvestre. Goethe abre o capítulo dizendo, cito, se entre quatro paredes, era comum que desfrutassem juntos de boas e alegres horas, nada mais natural que adquirissem muito maior ânimo ali, onde a liberdade do céu e a beleza da região pareciam purificar os espíritos. Sentiam-se todos muito mais próximos um dos outros, e não havia quem não desejasse passar sua vida numa região tão agradável como aquela. Assim, para Novalis, fim de citação, assim para Novalis, Goethe realizaria apenas muito raramente a absolutização, isto é, a fusão orgânica entre sujeito e natureza. A objetividade do estilo de Goethe, embora digna de apreço, mostra-se aqui limitada e avessa ao espírito romântico. Em Sobre Goethe, ensaio de julho de 1798, Novalis nota que Goethe possui aquilo que muitos artistas de sua nação não possuem, a saber, a arte de formação, a capacidade de criar. Eu cito Novalis, nele tudo é ato. Como em outros, tudo é apenas tendência. Ele efetivamente fez algo, enquanto outros fazem apenas algo possível ou necessário. Fim de citação. Goethe é um artista completo, pois nele coadunam-se os elementos essenciais da arte, pensamento e ação. E dessa maneira ele consegue ir além dos artistas alemães de sua época, que meramente inclinados à fantasia e interioridade não alcançam êxito na obra, mas também supera os hábeis artistas estrangeiros,
que apesar de dominarem sobremaneira a arte da composição, não infundem na obra a ideia. Uma vez dispondo desse entendimento artístico, que o torna um artista efetivo, como poucos o são, Goethe se aproxima dos artistas clássicos, que poderia ser observado em Os Anos de Aprendizado, que demonstram ser, além de uma obra de êxito, paradigma de todo um gênero literário, eu cito Novalis, poesia pura e simplesmente romance sem adjetivo. Para Novalis, em Goethe, cito, se pode conhecer numa nova luz o dom de abstrair, fim de citação, que não perde de vista o mundo real, pois abstrai, como, cito, pois abstrai com uma precisão rara, mas nunca sem construir ao mesmo tempo o objeto que corresponde à abstração, fim de citação. Assim, Goethe não é apenas um poeta prático que dispõe de um preciso discernimento artístico que faz dele precursor de gêneros e estilos, mas também um filósofo prático que aplica em suas obras um conhecimento aprendido por sua natureza genial. Sendo Os Anos de Aprendizado de Wilhelm Meister a obra que revela tanto um talento poético quanto um conceito próprio, ele é, cito, por inteiro, um produto da arte, uma obra do entendimento. Mas como consequência do predomínio do entendimento, faculdade responsável pela unificação, o romance terá como desfecho a conciliação. Na encruzilhada em que Wilhelm por diversas vezes se encontra, estão a bela arte e a vida de negócios, assim é que Novalis se refere, que se encaminham ao longo da narrativa para um ponto comum, de modo que Wilhelm termina com uma síntese das antinomias. Cito Novalis, finalmente surge Natália. Ambos os caminhos e ambas as figuras fluem para um único ponto. Fim de citação. Em Os Anos de Aprendizado, a magia da representação que perpassa a obra, cito, magia da veemente adulação de uma linguagem suave, prazível, simples e multiforme, faz com que os acontecimentos prosaicos de que lida o romance moderno de Goethe ganhem profundidade e significância, representando a vida em sua riqueza e vastidão de sentido. Aqui, novamente, um comentário mais positivo. Né? Em um fragmento mais tardio, Novalis aponta também um tom favorável para a beleza da exposição do romance. Eu cito um trecho um pouco mais longo que eu traduzi. Em Meister, o primeiro livro mostra quão agradavelmente deixam-se ouvir mesmo os acontecimentos comuns e cotidianos, se expostos de maneira prazível e modulada, se avançam numa linguagem hábil e eloquente, revestida com simplicidade e de passos moderados. Um semelhante contentamento é concedido por uma tarde despendida por aí, no meio de uma família, que sem encerrarem-se pessoas distintas, sem possuir um ambiente excepcionalmente encantador, ainda assim, pela amabilidade e ordem de sua vida doméstica, pelo exercício harmonioso de seus talentos moderados e discernimentos, e pelo uso e ocupação propositados de sua esfera e tempo, deixa uma recordação que ele de bom grado revocada, e que ele faz uma referência ao livro Confissões da Bela Alma, em que ela relata sobre um castelo do tio. Num certo sentido, Os Anos de Aprendizado estariam alinhados com a proposta de Novalis de uma unidade harmônica entre ânimo e mundo, entre os domínios subjetivo e objetivo, vindo a consumar a máxima romântica da absolutização e universalização. E prefigurando ao lado de os sofrimentos do jovem Werther, o espírito romântico do romance moderno. Torna-se claro para Novalis que essa unificação se realizou apenas muito parcamente, no entanto. A síntese entre poesia e prosa sucedeu-se não tanto pelo princípio da subjetividade, mas predominantemente pelo da objetividade. O percurso de Wilhelm Meister tendo como ponto de partida a arte teatral, pois que inicialmente apenas ela proporcionaria as condições para o desenvolvimento pleno e harmônico de seu ser, e tendo como ponto de chegada a integração no círculo de nobres, que implicou nesse abandono da arte para assumir seus respectivos papéis sociais, era magnada ao árido mundo prosaico e um grave atentado contra o fértil mundo poético. Assim, Novalis diz, em um fragmento de 1799, referindo-se ao romance, no fundo é um livro fatalista e tolo, tão pretensioso e precioso, apoético no mais alto grau que toca o espírito, mesmo que a representação seja poética. É uma sátira da poesia, da religião, etc. Um prato apetitoso, uma imagem dos deuses, feita de palha e serragem. Por trás, tudo se torna farsa. A natureza econômica é verdadeira, o que resta. E afirma na sequência, Os Anos de Aprendizado, de Wilhelm Meister,
ou a peregrinação a título de nobreza. E Remaster é, na verdade, um Cândido voltado contra o PC. No romance, a representação efetivamente poética da vida para Novalis, os mistérios e o maravilhoso se dissolvem, restando apenas uma visão natural e econômica do homem e do mundo. Ele diz, né, ele trata meramente de coisas habituais e humanas. A natureza e o misticismo ficam completamente esquecidos. É uma história burguesa e domesticada que foi poetizada. Nele, o maravilhoso é expressamente tratado como poesia e exaltação. Ateísmo artístico é o espírito do livro. Muitíssima economia, com material prosaico, módico, alcança-se um efeito poético. Fim da citação. Para Novalis, o curso e desfecho narrativos apontariam para algo fundamentalmente avesso aos propósitos românticos, valendo-se, porém, de meios artísticos para tanto. Aí ele escreve Ludwig Tieck, em 1800, vejo tão nitidamente a grande arte com a qual a poesia é através de si mesma aniquilada em Meister. Assim, não obstante a aura poética do livro, a posição e relevância da poesia desfalecem ao longo da história. Curso de desenvolvimento de Wilhelm, seus anos de aprendizado artístico, demonstram ser, no fim, a mediação para uma integração ao mundo ordinário dos homens. Se o livro de Goethe instiga Novalis a pensar a arte de viver, pegando essa referência agora ao pólen, ao fragmento, este, contudo, defenderá uma forma de existência que privilegia o desenvolvimento subjetivo, contrapondo-se ao romance de Goethe, que toma este como uma fase incipiente a ser superada. E nisto reside, em grande medida, a razão e a ambivalência em relação ao romance. Não obstante seu notável desempenho artístico, seu método paradigmático de desenvolvimento narrativo e sua admirável exposição poética. Goethe, buscando traçar um plano de equilíbrio entre as forças subjetiva e objetiva, na visão de Hardenberg, havia deixado a perder muito, havia desencantado a realidade e subestimado a riqueza infinita que subjaz a alma humana. E assim, a partir disso, Novalis preconiza um plano de harmonia que, tendo como centro a poesia, pretende alcançar essa formação sem prescindir desta riqueza interior e exterior. A poesia para Novalis é precisamente o lugar de encontro entre infinito, o infinito do sujeito e o infinito do mundo. É o solo da unidade entre esses dois polos. Nela somente se realizaria a absolutização e universalização, em outros termos. Se encontraria a possibilidade de uma harmonia superior com o mundo, para além de suas oposições. Diferente do que Goethe admite, a poesia não pode ser suplantada por uma forma de existência prática. A arte de viver a que chega Novalis não pode ter como princípio a prosa da vida, o mundo e seus limites, e sim a poesia. Para o romantismo de Novalis, diz Lukács, é das leis mais íntimas e profundas da arte poética, que advém os imperativos da vida. É isso, eu teria um pouquinho mais, mas acho que tá bom já por hoje. Obrigado, Raquel. Agora passamos às perguntas do público. Primeiro, o professor Verli, e se alguém estiver aqui, alguém que estiver assistindo online, pode fazer pelo chat do YouTube também. Bem, vou fazer uma pergunta, acho que tem que estar voltada para o público, né? Ou também para a mesa. Eu queria comentar uma impressão que me suscitou essa última mesa, né? Tendo em vista, inclusive, essa última fala da Raquel, que é negativa diante do romance, né? É uma coisa que também preciso registrar. Vejam, a questão é um pouco essa em relação ao Meister e à filosofia. De modo algum, Meister, ele não é o melhor romance de todos os tempos, ou o mais perfeito romance já escrito, ou algo do gênero. Não é esse o ponto do interesse filosófico do Meister. Acho que isso tem que ser ressaltado. Meister não é o melhor sujeito do mundo, o mais perfeito, nem, e os que estão em torno dele, igualmente, né? Eu acho que esse aspecto, eu acho que tem que ser colocado, né? Ele é talvez
aí sim, um dos romances que mais problematiza, não ele só, enquanto romance, mas o que ele suscitou naquele momento no ambiente não só literário, mas filosófico. Acho que essa é uma característica que a gente pode, talvez, conceder ao Maestro, de que muitas poucas obras literárias tiveram propiciou, poucas obras propiciaram tantas discussões, e isso no campo filosófico, a começar pelo romantismo e idealismo, né? Então, eu acho que esse ponto, só queria ressaltar, não é propriamente uma pergunta para a mesa, né? Mas me chamou a atenção desde o Royce, né? O próprio Rodrigo, né? Quer dizer, a concepção do Lukács, é que o romance é um gênero problemático. E essa problematicidade está em alto grau no Meister, né? E o Schlegel também, enfim. Então, eu acho que a gente pode ir um pouco por esse caminho, né? De que é, sobretudo, uma questão que ali está colocada. Não é propriamente a ideia de perfeição ou de excelência, né? Que existe no Meister, né? E que, portanto, nos leva a essa nossa jornada aqui, né? Enfim, só para complementar, não sei se alguém da mesa gostaria de comentar um pouco isso. Talvez me arrependa. Mas sim, com certeza. Inclusive, nos últimos meses eu ando batendo bastante com Auerbach, assim, que o Auerbach faz umas críticas bastante pesadas ao classicismo de Weimar em geral, e ao Meister especificamente, de que, enfim, ele padeceria de uns problemas visto justamente dessa perspectiva mais literária, assim. Então, por exemplo, ele faz a acusação que Goethe teria se recusado a realizar ou efetivar um realismo histórico, enfim, que seria uma tarefa daquele momento. E aí ele vai acusar o Meister de, por exemplo, não ser uma representação, não ter esse teor de um realismo histórico, ser um panorama, que é curioso, inclusive, né, considerando a tradução do Gustavo e tal, que o Schlegel, por exemplo, vai ver como sendo um mérito do Meister ele ter uma apreensão significativa da sociedade. Mas o Auerbach vai dizer que a representação do tempo e espaço, por exemplo, é indeterminado, que você não tem um panorama. Enfim, tem a sua justiça. Sei lá, você vai ler um Flaubert, você tem um panorama da vida social ali. Mas justamente o que não está em questão, e eu acho que o Lukács, ele responde muito bem a isso. Que ele vai ver o mérito específico do Meister justamente nesse equilíbrio fino, nessa receita fina entre realismo e idealismo. Claro que já é o Meister, o Lukács mais velho, mais marxistão, assim, digamos, mais materialista. Mas o argumento é muito interessante, porque ele vai dizer que num romance realista da sociedade burguesa, você nunca conseguiria alcançar uma exposição do ideal de formação plena individual. Porque existe uma contradição intrínseca na sociedade burguesa, moderna, sei lá, que se de um lado a formação plena individual livre e etc. é um ideal normativo, ou faz parte das expectativas institucionalizadas que regulam a praxis social e tal, enfim, bem teoria social mesmo, por outro lado, a sociabilidade moderna, burguesa, efetivamente, ela impossibilita essa realização, por causa da divisão social do trabalho e etc. e tal, que leva sempre à hipertrofia de algum aspecto da personalidade em detrimento da atrofia de outros e assim por diante. Então, não sei se está ficando confuso, mas o Lukács vê assim, a sociedade burguesa tem essa contradição estrutural entre os ideais que a legitimam e a sua realidade efetiva, e, portanto, numa representação realista da sociedade, você não consegue alcançar a apreensão e a exposição desse ideal, porque ele nunca está realizado efetivamente. Então, é justamente naquilo que falha enquanto romance realista, no caso específico da acusação do Auerbach, o Meister, é que está a sua força, que ele consegue apreender. Enfim, o que eu acho que se encaixa um pouco com a questão que o professor Infativo usa sempre, que o Meister tinha que ter sido escrito naquele momento, esse estado de graça histórico
que o Meister alcança. Porque depois fica mais difícil ainda a vislumbrar e aprender e expor esse ideal. Que a gente chega no Moore, por exemplo, né? Que é uma coisa mais satírica. Enfim, e aí o horizonte histórico vai se anuviando. Enfim, mas só para dizer que sim, com certeza absoluta. A gente pode fazer acusações ou, enfim, ver deméritos em sentidos mais estritamente literários no Meister, mas eu acho que, por exemplo, uma leitura do Lukács consegue mostrar muito bem como esses supostos deméritos, se a gente muda um pouco o ângulo, a chave, eles são, na verdade, méritos e forças, enfim. Isso. Não sei se alguém quer comentar alguma coisa. O chat aqui não tem nenhuma pergunta, por enquanto, então se alguém do público quiser fazer mais uma, senão a gente encerra. Reginaldo, por favor. Da fala da colega Raquel, acho que mais do que o Schlegel, o Novalis, pela peremptoriedade da maneira como ele coloca, algo que está ligado a uma certa aversão, à filosofia idealista, que me chama bastante atenção. É que o Novalis, pela apresentação da Raquel, me parece que ele está negando justamente tudo aquilo que o Schiller fala naquela carta de 8 de julho, né? Ele parece que escolhe de maneira proposital não olhar para essa questão do Meister se manter junto a si, né, permanecer no infinito, mesmo diante da finitude do mundo. Você poderia repetir no microfone, Raquel? Não? Tá, então, só direto à minha pergunta, vou fazer uma pergunta, você vai ter a oportunidade de comentar. Ou se alguém quiser comentar e tal, justamente o que o Novalis não estaria de maneira tão peremptória acusando não seria essa interpretação que vai culminar na interpretação idealista do romance, justamente por se recusar a olhar para esses aspectos? É um pouco essa minha pergunta. E aí, de novo, a questão da intersecção do romance com a filosofia. Ou posso deixar a pergunta para o ar também? Bom, mais alguma questão? Bom, se não, então encerramos por aqui. Eu queria agradecer ao departamento, ao professor, pela organização do evento, todo mundo que participou e contribuiu com os textos e a presença do público também e as questões levantadas. Muito obrigado.